Muito bom dia. Estamos em direto e seguramente em simultâneo dos nossos estúdios no coração da cidade de Maputo. Estamos em simultâneo com as plataformas digitais, a saber, Facebook, YouTube, e também transmitimos pela Rádio Sucesso. Muitíssimo obrigado pela atenção da sua audiência. Antes do essencial da informação, vamos ao Estúdio Nexo trazer a previsão do estado de tempo para o dia de hoje. Muito bem, já estamos no estúdio anexo e a previsão começa sempre pela zona norte do país, onde na cidade de Lixinga prevê-se uma máxima de 27, mínima de 15. Seguindo em direção a Nampula, temos 30 de máxima, 22 de mínima e, por último, Pemba, 30 de máxima e também 25 graus Celsius de mínima. Vamos ao centro do país com a seguinte previsão. Chimoio é a primeira cidade sobre a qual nos teremos aqui, portanto, a explicar a previsão, onde prevê-se uma máxima de 30, 20 de mínima. Beira, 33 de máxima, 25 de mínima. Tete, 37 de máxima, 23 de mínima. Por último, na zona centro, é a cidade de Quilmano, com 31 de máxima, 23 graus Celsius de mínima. No sentido sul, começamos sempre pela capital, Maputo, com a seguinte previsão. 33 de máxima, 23 de mínima. Xai-Xai, 30 de máxima, 22 de mínima. Por último, Inhambane, com 30 de máxima, 25 graus Celsius de mínima. Esta é a previsão do estado de tempo para o dia de hoje. Começamos a partir de já a trazer o essencial da informação no Sejas 9, que é o espaço informativo com duração de 3 horas de forma intensiva e também ininterrupta. Um novo escândalo dos manuais da décima classe está a agitar as redes sociais. Trata-se do livro de história, que apresenta um conjunto de incongruências num texto sobre a biografia do antigo presidente João Kishisan. Nas redes sociais vai a imagem deste manual, da autoria do renomado historiador António Sopa e sob chancela da Teixo Editora. O livro apresenta numa das páginas a biografia de Joaquim Chissano, mas a unidade que passa a introdução é inofensiva, pelo menos para quem gosta de folhear os livros, olhando apenas para as fotos, sem explorar o conteúdo. É que o conteúdo neste manual é escandaloso. Primeiro, começa com a seguinte aberração. Chissano nasceu em 1969. Pura mentira. Chissano não nasceu em 69. Nesta data, ele já tinha 30 anos de idade. Mas não é tudo. O texto também tem outras incongruências de natureza cronológica, entre avanços e recuos. Nas datas que marcam o percurso de vida do antigo presidente, a biografia é pouco compreensível e não apresenta uma linha de raciocínio lógico. A TV Sucesso contactou o Ministério da Educação para explicar sobre o que está a acontecer, mas ninguém quer falar. No entanto, uma fonte sénior da instituição disse à nossa equipa de investigação que ainda não há clareza se o livro passou da validação do Ministério ou não, uma vez que nem todos os livros do ensino secundário passam da verificação do Ministério, diferentemente dos livros do ensino primário. Contactada a editora, esta prometeu pronunciar-se até esta terça-feira. E ainda sobre o assunto em alusão, a Associação dos Professores Unidos considera erro nos livros, perda de valores na educação, acrescentando ainda que existam pessoas mal intencionadas no setor. Esta semana veio ao público a informação segundo a qual 9 funcionários do Ministério da Educação foram arrolados como arguidos no processo relacionado com o erros nos livros escolares. Como professores, como é que receberam esta informação e qual é a vossa opinião em relação à qualidade também do próprio livro? Sim. Nós não precisamos ir muito longe, como eu estava a falar, é um problema sistémico. Eu disse que esse é o problema da educação no país. Então, quando
não se prima pela qualidade, o que é que vai significar? Nós perdemos os valores. E quando se perdem os valores, o que quer dizer? Todos os setores de atividades, quer seja de educação, de saúde, eles estão com pessoas que não sabem o que é valor. Nós não ensinamos valores. Quando não ensinamos valores, é claro que vamos ter isso que nós estamos a ter. Vamos ter o quê? Gangsters ou sindicatos de crime dentro do Ministério da Educação. Então, o que está claro é que, de facto, temos sindicatos de crimes, temos organizações criminosas dentro do setor da educação e que fazem boladas, desculpa o termo, há boladas. E quando há bolada, o que é que acontece? Não há espaço para verificar os erros, para corrigir os erros. Porque se esse livro passasse pelo professor, acha que é normal que alguém diga que Xai-Xai é a capital de Maputo? Não faz sentido nenhum. Um professor, um moçambicano comum, não tem como falhar e se não notar que isso é uma falha. Então, significa que há um problema estrutural e sabotagem. Então, é importante que volte a se ensinar valores, que se coloque a educação como base de desenvolvimento desse país. E, de alguma forma, que eu até desafio o governo, em vez de colocar a agricultura como a base de desenvolvimento, deve colocar primeiro a educação como a base de desenvolvimento. E a seguir vir a agricultura e outros setores. Então, a educação é que é a esperança de um país. Então, o nosso país, se quer de alguma vez aspirar a desenvolvimento, precisa de investir na qualidade do ensino. É nessas palavras que vou, para não tecer nenhum outro comentário acima desse. Professores marcharam esta segunda-feira em Maputo, reivindicação ao pagamento das horas extras. Consta igualmente do caderno reivindicativo o esclarecimento da situação de promoções, progressões e mudanças de carreira. Vemos que a semente já foi lançada e entendemos também que há condições dessa semente germinar. Então, o que nós fizemos hoje foi lançar a semente, chamar aos pais ou encarregados de entrar nessa senda. Agora, quanto ao balanço, dizer que gostamos da atuação da polícia aqui na cidade de Maputo, só temos que ressaltar um aspecto agora na televisão, que em Inhambane a polícia barrou a passeata e não seguiu, nesse caso, a lei 7, a lei 8 e a lei 9, nesse caso, porque houve uma revogou-se alguns artigos, significa que não cumpriram com aquilo que a lei manda para a realização das passeadas. Então, barraram sem aviso de 3 dias de antecedência para a não realização da passeata em Inhambane. Essa é notícia triste, mas aqui em Maputo a polícia nos acolheu muito bem. Há espaço em Moçambique para que a democracia seja cumprida e que o direito à manifestação seja exercido. Nós estamos aqui, estamos inteiros, estamos felizes, esperamos que cheguemos em casa também inteiros. Então o balanço é positivo e agradecemos a todos os associados, membros e alguns que nos acompanharam nesse caso até este momento. Então o balanço é positivo. Como nós falamos nos nossos panfletos e cartazes, eles devem abrir o olho. Quando nós pedimos o encarregado para abrir o olho, é que deve ser vigilante. O professor só existe porque o encarregado e os educandos, ou os nossos alunos, existirem. Enquanto eles existirem, o professor há de existir. Então, é importante que não se deixe a educação dos nossos filhos para o professor. Então, deve ser um trabalho que deve ser feito dos dois lados. O pai tem um papel a fazer, o professor tem o seu papel a fazer e, nesse caso, em termos de gestão, o nosso governo também tem o seu papel a fazer. Então, isso é que é importante, essa é a mensagem que nós deixamos aos pais, para que eles estejam conosco, nos apoiem. Essa luta não é a luta apenas do professor, é a luta de toda a sociedade moçambicana. E ainda sobre esta temática, 280 professores do Distrito de Macanhelas estão mais de um ano sem o enquadramento na tabela salarial única, a famosa TSU. Os mesmos dizem ter recorrido a várias instâncias, mas sem sucesso. São ao todo 280 professores de diferentes escolas do Distrito de Macanhelas Sul da província do Niassa que dizem estar há mais de um ano sem enquadramento na famosa tabela salarial única. Eu, assim que falo, sou um dos lesados que estou há um ano e alguns meses sem enquadramento.
Nossas famílias estão em situações críticas. Nossos salários são muito baixos. Não conseguimos sobreviver. Por isso, nossa vida já vai abaixo. Pedimos socorro. Trabalhamos sem vontade. Não estamos a ver onde vão as nossas diferenças. Não fomos pagos as diferenças durante 9 meses. Inclusive, o 13º salário recebemos com mau enquadramento. Os professores dizem ter reportado o caso várias vezes ao administrador do distrito, mas são encaminhados ao diretor dos Serviços Distritais de Educação, Juventude e Tecnologia, e este, por sua vez, limita-se em dizer que o processo está a ser regularizado ao nível provincial. Recorremos todas as instâncias, mas até agora nada que está a resultar. Pelo menos aqui no distrito, até o administrador, já fomos falar com ele. Mas a resposta sempre é, olham esses mesmos serviços distritais, vão conseguir fazer passar a vossa preocupação. Quando voltamos lá no serviço, estão a dizer, tudo nós já se validou aqui, não sei o que, todos os documentos já estão bem, e enviamos para a província. O que ficou é a província que pode fazer terminar de tudo. Enquadramento, nós queremos saber, é um enquadramento que passa até mais que um ano. Resolver a situação de 280 professores é uma preocupação muito grande que nós nem dormimos. Todos os dias pensamos nisso. Será que estamos em curso mesmo nesse aparelho do Estado ou talvez estamos fora? Estamos a pedir socorro para lá, o nosso presidente da República, o nosso ministro das Finanças e as pessoas que são de direito para nos ajudarem. O distrito de Mecanheiras precisa de socorro. Contactamos a senhora Alocre Said, diretora provincial de educação do Niassa, mas não se mostrou disponível a falar do assunto. Enquanto isso, os professores de Mecanheiras andam amargurados e querem apenas enquadramento na tabela salarial única. O Serviço Nacional de Investigação Criminal diz que os jogos de azar e fortuna estão a concorrer para o aumento dos suicídios, homicídios, furtos e burlas na província de Inhambane. As principais vítimas são jovens e adolescentes. Na província de Inhambane, os jogos de azar e fortuna viraram um fenómeno que se configura crime. E não é para menos. Num espaço de 6 meses, dois jovens colocaram um ponto final à sua própria vida depois de perderem dinheiro nas apostas. São valores altos que as vítimas teriam pedido emprestado com esperança de ganhar nas apostas. Falando no contexto da celebração do 7º aniversário da criação do Cernic, Joaquim Dongano, diretor da instituição, apontou os jogos de fortuna como principal fator de incremento de homicídios, suicídios, furtos e burlas nos distritos da província de Inhambane. Ou seja, os jovens e adolescentes, movidos pela ambição material a todo custo, encontram dinheiro para apostar nos jogos de fortuna. Adesão massiva aos jogos de fortuna e azar, vulgo avieta, por parte da camada jovem, concorrendo para o incremento de fenômenos de suicídio e casos criminais, como furtos, roubos, burlas, etc. Famílias delitivas predominantes e ou de impacto social. São crimes contra o patrimônio em geral, crimes informáticos em particular, de burla por meios informáticos e nas comunicações, crimes contra a integridade física das pessoas, em particular o homicídio agravado, maus tratos contra a pessoa idosa, com grande impacto social, por serem praticados por familiares ou parentes diretos das vítimas. Reagindo sobre o atual paradigma movido por jogos de azar ou fortuna, o secretário do Estado da província de Inhambane, Amos Macam, desafiou o Cernic a melhorar métodos de investigação. Macam citou concretamente os crimes de burla informática ou através de carteira móvel, que tendem a aumentar nesta região. Um pouco desatento, porque às vezes você fala com alguém e dizes que vou te transferir dinheiro. Eu não sei que comunicação é que existe, de repente aparece uma mensagem que diz que transfira para este número aqui. Mas já não é aquela pessoa que falou consigo. Se você fica desatento, manda dinheiro, de fato. Então perguntas o que é que está a acontecer. Como é que ele sabia que eu vou transferir dinheiro a alguém? Mas é acaso, eles estão a jogar com isso. Então, isso significa que esses crimes informáticos,
que conexos vão nos criar mais trabalho nos próximos tempos. Então, se nós não nos desdobrarmos aqui, corremos o risco de perdermos este comboio. Se perdermos este comboio, então nós teremos muita agitação popular, porque eles não vão perceber como é que se perde dinheiro por meio informático, porque o meio informático, ao mesmo tempo, que tem pistas de como seguir, às vezes as pistas que existem hoje podem calar dia seguinte, porque se usamos um número ou um dispositivo hoje e desligamos amanhã, acabou. No ano passado, o Cernic instaurou mais de 9 mil processos de crime e deste número, mais de 6 mil foram contra desconhecidos. O universo de processos do ano passado deu em mais de 400 detidos. As cidades da Machis, Vilanculo, Inhambane e os distritos de Massinga e Umuini lideraram os processos de crime em 2023. E os distritos de Panda, Mabote e Funhalouro são os que não cometeram muitos crimes no ano passado. E por falar em crimes do ano passado, vamos também olhando para os crimes deste ano. A polícia em Nampula deteve um suposto gatuno reincidente e cadastrado, indiciado no roubo de 8 motorizadas. As vítimas da quadrilha eram os operadores de mototáxi e estavam baseados na mesma cidade. No último sábado, um mototaxista foi assassinado e o seu corpo foi encontrado no bairro Josina Machela, em Chimoio. Volvidas 48 horas, a polícia apresentou nesta segunda-feira dois supostos assassinos do mototaxista. Não, nunca fiz isso, nunca foi minha arte. Quem assassinou? Não sei mesmo. E essa moto, onde apoderaram-se? Eu não vi a moto, nem a cor da moto, só simplesmente este que saiu daqui, é que depois acabou de falar de pista de uma certa motorizada, uma coisa parecida. Talvez ele tenha visto a moto, mas eu não. Não tem artes para matar, mas este outro esteve a trocar mensagens com o suposto comprador, onde a motorizada devia ser adquirida a 40 mil meticais. Entretanto, nega ser líder do grupo e aponta um indivíduo que se encontra foragido. Para na oficina, o Zebito chega na oficina com uma motorizada. Então foi perguntado com certas pessoas que estavam lá. O mestre de viaturas perguntou se realmente se estava comercializada a moto ou não. Ameaçaram, parece-me, agrediram o taxista. Agrediram. Porque o trabalho não está completo, a polícia trabalha para neutralizar o suposto líder do grupo. Importa referir que a tal motorizada neste momento encontra-se na parte incerta, neste caso na posse de um cidadão de nome Zebito, que neste momento estamos a trabalhar no sentido de identificá-lo e neutralizá-lo, para que, caso se prove que está em conexão com o caso, seja responsabilizado criminalmente. Enquanto decorrem os trabalhos para a neutralização do suposto líder do grupo, estes dois indivíduos, nos próximos dias, serão apresentados ao juiz de instrução criminal para efeitos de legalização ou não da sua prisão. Enquanto isso, os mototaxistas na província de Manica continuam preocupados com esta onda de roubo e que culmina em assassinato. As imagens são de Vanildo Domingos, Nelson Benjamin, para a TV Sucesso. Muito bem, agora sim vamos a Nampula, onde a polícia deteve um suposto gatuno reincidente e cadastrado, indiciado no roubo de 8 motorizadas. As vítimas da quadrilha eram operadores de mototáxi, também residentes da mesma cidade. As diversas praças dos operadores de taxi-mota existentes na cidade de Nampula, sobretudo com o maior aglomerado, são os locais de atuação deste indivíduo, que já tem vários registros criminais. Mesmo assim, este não recuou e a intenção de cometer mais crimes aumentou até que ficou detido por roubo destas motorizadas em número de 8 e as vítimas diferentes. Não tenho emprego, por isso me obriga a fazer algo que eu não podia fazer para sobreviver. Saio com a pessoa e engano, pronto, deixa minha moto, eu saio com a moto. Sais como? Bates a pessoa, matas, como é que é? Nenhum das vítimas que diz que já lhe peguei, ou já lhe pedi, ou já lhe insultei, não. Conversamos ordeiramente e chega ao destino. Daí, epa, eu consigo arranjar mecanismos para sair com a moto, sem bater ninguém. Qual é o truque que você usa para convencer ele a deixar-te com a moto? Não posso mandar comprar algo. Compra-me lá algo. Ou vai lá fazer isso, uma coisa X, a pessoa vai. E quantas vezes você já passou nesta casa? Epa, praticamente não faço ideia, mas do mesmo caso ou casos diferentes? Outro caso. Não, são 6 vezes. Não tinha um de novembro,
Eu estava no Tintin, onde eu faço táxi. Depois veio uma moça dizendo que leva-me lá até no governo. Vou me encontrar com o meu namorado. Chego até no governo. Quando eu cheguei no governo, encontrei aquele senhor lá mesmo. Disse, eu me encontrei. Ele disse, vamos até na Academia Militar de uma placa lá embaixo. Saí, levei duas pessoas, ela e ele, até lá embaixo. Cheguei lá e os deixei. A minha saída de lá, eu estava regressando para casa, disse, leva-me lá, deixa-me lá, teu número aqui, deixei o número com ele. Deixei o número com ele. Cheguei em casa, antes de eu chegar, me liga, disse, vai lá comprar o takeaway e trazer. Comprei o takeaway, atrás onde eu deixava a senha, não estou encontrando. Estou para o outro lado, estou lá, vai lá no fundo, agora passando aquela curva para quem vai aqui na segunda esquadra. No fundo de moto está aí, aluguei táxi moto, fui atrás dele e não consegui. A PRM descreve como foi possível a neutralização deste indivíduo e disse ser reincidente. De furto agravado de motorizadas que vem ganhando maiores proporções nesta área de jurisdição. A polícia nesta esquadra levou a cabo atividades operativas que culminou na neutralização e detenção de um indivíduo. Este que, das diligências feitas, foi possível a recuperação de 8 motorizadas, por sinal estas que já teriam sido vendidas. Neste momento está sob nossa custódia, a peça de expediente já foi elaborada e segue os seus trâmites. O advogado Ivan Maúce diz que o pagamento de caução de 100 mil meticais e consequente restituição à liberdade provisória do homem que matou a própria esposa em Maputo não é ilegal e sequer significa que não vai ser julgado e condenado pelo crime de homicídio que pesa sobre si. Apesar de o artigo 160 sobre homicídio agravado do Código Penal afirmar que este tipo de crime é aplicado à pena de prisão maior de 20 a 24 anos. O mesmo pacote legal não proíbe a aplicação da medida de coação, no caso, pagamento de 100 mil meticais para que responda em liberdade. O advogado Ivan Maus explica em que circunstâncias a medida é aplicada. A única exigência que ali aparece é em relação a que a pena de prisão aplicar deve ser superior a 1 ano, mas não diz quais são os outros elementos que o juiz deve ter em conta na altura de decidir por aplicar essa medida. Então, no caso que ocorreu muito recentemente, em que o marido matou a sua esposa, significa que é sim possível se aplicar a caução. Para o caso da Celina, morta há dias pelo próprio marido, o que há a questionar? Muitas vezes tem que se ter em conta a própria condição financeira do arguido. Não é? Há indivíduos que, por exemplo, ganham 10 mil meticais. Então, se nós aplicarmos 1 milhão de meticais, será que esse indivíduo vai estar em condições de poder pagar caução? Também não. E tendo-se em conta também a gravidade do próprio crime que foi cometido e também o prejuízo resultante do mesmo crime. Apesar de não ser ilegal responder em liberdade mediante pagamento de caução, Maú se diz que em muitos casos de homicídios, o homicida sempre responde em prisão preventiva. Pouca experiência que eu tenho em relação a casos ligados a homicídio. Nunca ouvi uma situação em que se aplicou caução para que o indivíduo pudesse responder em liberdade. Muitas vezes aplicou-se a prisão preventiva, porque acreditava-se que esse indivíduo podia escapar ou sair fora do país e poder se esconder e as autoridades não poderiam encontrá-lo. E quem deve acautelar a segurança do homicida no contexto de revolta popular? Ele até pode correr um risco de até ser assassinado como retaliação por parte dos familiares ou então por quem na sociedade achar que aquela conduta não é muito boa. Portanto, há que pensar nessa vertente. Se de facto temos aplicado essa medida de coação, que é a caução, há segurança do indivíduo manter-se em vida e não correr risco de ser retaliado. Mas tranquiliza os familiares e a sociedade no geral que o homicida, caso seja comprovado que matou a própria esposa, este não vai escapar da prisão. O grande problema que está-se a colocar agora socialmente é o receio de o indivíduo ser ilibado do cumprimento da pena após o julgamento. Mas temos que entender que as medidas de coação, e neste caso concreto que foi aplicada a caução, não significa cumprimento antecipado da pena. Ou seja, não é pelo fato de ter pago 100 mil meticais que ele não vai ser sujeito a julgamento.
Vale lembrar que o artigo 69 do processo penal sobre proibição de aplicação de penas não privativas de liberdade refere na sua linha J que só não se aplica esta medida quando tenha se registado violência física grave cometida contra cônjuge, pessoa com quem viva como tal, ex-cônjuge, parceiro ou ex-parceiro, namorado ou ex-namorado e familiar. E esta é, sem dúvidas, uma situação demasiado complicada. Tem mais. O Serviço Nacional de Investigação Criminal na cidade de Maputo apresentou, nesta segunda-feira, mais dois indivíduos acusados de crime de rapto. Estou detido por assunto de sequestro de 2021. Só mais nada. Se for um sequestro? De 2021, senhor. Em 2021? E este último não participou? Não. Eu estava em casa, exatamente, onde estou a viver. E a polícia te prendeu em casa? Não. Oi? Foi? Sim, o meu amigo me ligou, alegando para se avistarmos, já, mas eu não sabia que ele estava com a polícia. Chegando no combinado sítio, só vejo a polícia já me prender. A essas alturas, se pode dizer do cativeiro, se a vítima já foi resgatada e onde é que estão e quem são os mandantes deste crime? Nessas alturas, agora que podemos avançar, o que está sendo feito é o trabalho que estão aqui a presenciar, que é na atração desses dois indivíduos. Isso significa o trabalho que o CERNIC está trabalhando para o esclarecimento dos casos de rapto, assim como com a preocupação bastante do resgate da vítima que ainda se encontra em cativeiro. Então, existem informações em nosso poder que possam nos levar ao esclarecimento deste caso, mas que neste momento não podemos avançar quais são essas informações, sob o risco de colocarmos em causa aquilo que são as investigações que estão em curso. No Mas, até o momento, a vítima ainda continua em cativeiro? Infelizmente, a vítima ainda continua em cativeiro, mas estamos a trabalhar para poder resgatar essa vítima ou, por meio daquilo que são as investigações que estão em curso, forçar aquilo que é a sua libertação. O CERNIC sabe dizer se a família os mandantes terão entrado em contato com a família, pedido algum resgate? O CERNIC sabe dizer isso? Conforme eu disse, existem informações bastante sensíveis que não podemos avançar neste momento sobre o risco de colocar em risco aquilo que são investigações em curso pelo CERNIC, assim como perigar a própria vida da vítima que ainda se encontra em cativeiro. Mas trabalhos estão sendo feitos para trazermos... Este último rapto chamou a atenção dos munícipes em relação ao tipo de armas que os raptores iam empunhando, o que levou a debate sobre a insegurança que a cidade de Maputo vem tendo nos últimos dias. O que é que o CERNIC tem a dizer a isso em relação à circulação de armas, digamos, perigosa? Infelizmente, essa é uma situação que tem ocorrido, tanto é que na maior parte dos casos de rapto que têm ocorrido na cidade de Maputo, assim como em outros pontos, são usadas armas de fogo do tipo pistola, assim como a KM, e são armas de uso exclusivo das Forças de Defesa e Segurança. Essa é uma situação que preocupa bastante as Forças de Defesa e Segurança, preocupa bastante o CERNIC, e trabalhos estão sendo feitos para poder eliminar ou tirar de circulação armas que se encontram em mão. Continuamos a destacar a informação a nível do CGS9. A cidadão que tentou assassinar Edil de Xaixai é um suposto agente da Polícia da República de Moçambique, afeto à guarda costeira, que luta a todo custo para reverter um terreno herdado pelo Conselho Autárquico em 2002 no mandato do Edil Fakir Bai. Dois vereadores da autarquia receberam ameaça de morte via telefone nesta segunda-feira. Compareceu um cidadão que estava munido de arma de fogo e que conseguiu, com esta arma, foi aparecer na casa do presidente. Nos bastidores da dramática cena de atentado de morte ao Edil Tchechai, Emílio Xavier, emerge um suposto agente da PRM afeto à guarda costeira que tenta ferro e fogo desde 2023 usurpar um terreno pertencente ao Conselho Municipal de Tchechai desde 1999, no mandato
do edil Fakir Bae, o vereador de planeamento urbano Arlindo Munguambe esclarece o pulsar da contenda. Só lamentamos, portanto, este sucedido e que não percebemos se é um assunto que está relacionado, portanto, com a questão do espaço ou há outras motivações, portanto, por detrás deste fato. Porque é um processo que nós, portanto, temos estado a interagirmos, portanto, com a família, no sentido de encontrarmos algum conforto, alguma solução. É um erro que aconteceu, portanto, nos mandatos passados, nós não estávamos aqui, dizer que, portanto, o espaço em causa sempre foi do Conselho Municipal e no contexto de atribuição ou de concessões, portanto, aos interessados ou aos munícipes, portanto, desta urbe, terá sido concessionado, portanto, à senhora Isabel Bombe. Em contacto telefónico à TV Sucesso, Isabel Bombe, ex-proprietária do espaço, em 1999, acusa o vereador da época de ter exarado o segundo Duarte com fins inconfessáveis a favor de Germano Paruque, pai do indiciado, no atentado a Xavier neste 27 de janeiro. Havia uma sobreposição de Duartes. Eu tinha um Duarte muito antigo, acho que de 1900 e tal, que eu fui fazendo projetos e fui alterando e chegou um momento que apareceu um segundo Duarte. Exato. Verificou-se que o senhor Germano tinha um Duarte que foi condicionado por um senhor chamado Domingos Citói. É um senhor que era conhecido como topógrafo. Há de referir que esta agente ameaçou com katana em punho agentes da PRM que estavam em permanência no espaço em disputa em meados do ano passado e, contactada a irmã do acusado, não aceitou pronunciar-se. Informações em nossa posse indicam que dois vereadores vêm desde a manhã desta segunda-feira sofrendo ameaças de morte. Há escassos dias do arranque do ano letivo no país, os pais encarregados de educação procuram a todo custo adquirir o material escolar, em alguns casos para si e também para os seus educandos. Mas os preços não são satisfatórios. Poucos são os dias que restam para que tenham início as aulas do ensino básico, secundário, médio, geral e técnico no país, e na província disso fala os pais encarregados de educação, esbarram-se pelos centros comerciais da cidade da Beira em busca de material escolar. Nós sempre esperamos a última hora, né? É por essa razão que tantos encarregados estão aqui. E há um custamento, a procura é maior, pelo que estou a ver aqui dentro da loja. Há muitos encarregados à procura de material para seus filhos. E o que essencialmente vem à procura? Cadernos, estojos, canetas. Vinha procurar alguns materiais escolares para a faculdade, canetas, cadernos, resma de coisas, folhas A4, borrachas, entre outras coisas. Os materiais essenciais para o uso na escola e no processo de ensino e aprendizagem estão disponíveis nos mercados e lojas, mas uns dizem que os preços já estão altos. E caderno encontrei, só que o preço é área, né? Está um pouco elevado, por isso vou numa outra loja. Está elevado? Sim, sim. Comparativamente a outros anos, outras épocas, qual é a diferença? Bem, nesta loja, no ano passado, eu comprei que o preço estava um pouco suave, mas agora, este ano, aliás, estou a ver que está 140. Dá para dizer que cada caderno é 40 meticais, enquanto as outras lojas não, está 120. Logo, existe uma diferença. O preço é acessível. Há quem saiu disse que aqui está um pouco mais caro. Não. Eu andei quase muitas lojas aqui. E aqui está acessível. E por que só desta vez vens comprar enquanto só faltam algumas horas para o início das aulas? É, foi por causa de finanças. Sabe-se dezembro, é o mês de preparativos para as festas. E o dinheiro foi usado para festas, então só agora que temos dinheiro para comprar material. Mas mesmo assim, para comprar os materiais didáticos, tem sido nestes últimos dias difícil. Caternos, lápis, lapiseira, mochila. E chegou, de repente, teve dificuldade de entrar aqui na loja. Sim, sim. Estou a ver que está a fechar o próprio dono, não sei o que está acontecendo.
Muita enchente. Está aproximando os dias. Dias de quê? A escola. Tem muita demora adentro. Ah, demora no atendimento? Sim, sim. Pau, estás por desistir só por isso? Não, irei voltar mais tarde. Mas há que lembrar que o ano letivo escolar 2024 tem sua abertura na quarta-feira, 31 de janeiro, devendo as cerimônias centrais terem lugar no posto administrativo de Mafumbis, no distrito de Dondo, na província de Sofala. Milhares de espectadores testemunharam durante este final de semana em Xai-Xai as emoções proporcionadas pelo filho do povo, Gabriel Júnior. Entre a música, dança, houve espaço para surpresas e realização de sonhos. Já está a entrar o povo, já está a entrar o filho do povo. Faça um barulho! O programa de maior sucesso da televisão moçambicana escalou a cidade de Xai-Xai, província de Gaza. Com Gabriel Júnior esteve uma multidão que vivenciou mais um episódio da caravana da TV Sucesso, que tem a pretensão de levar alegria às famílias moçambicanas. O filho do povo recebeu o carinho da multidão. Uma multidão que chegou cedo, guardou o seu lugar, porque antevia a grande festa que seria a tarde e noite de domingo. Realizar muitos sonhos da nossa gente hoje em direto. Olha, hoje estou com o chapéu do comandante. Hoje estou assim, olha. É o comandante dos sonhos. O comandante dos sonhos de todos os domingos convidou Melancia de Mosse, que contou como a sua vida mudou depois de conhecer o filho do povo. Rua. Você até me levou para a tua rua, na rua onde você vendia nos Pamanini. Desde que você entrou para a música, o que que mudou na tua vida? Oh, meu boys, meus queridos, meus condeiranos de Xai-Xai, em primeiro lugar, boys, vou dizer muito obrigada pela caravana, que não termina por aqui só. Vamos caminhar juntos, dentro das minhas possibilidades. Eu dizer que, boys, muito milagre aconteceu na minha vida. Primeiro vou agradecer a Deus, e vou agradecer aos meus pais. E vou agradecer o boys que me incentivou, me levou à escola de dança e me deu força. Muita coisa mudou, tenho a minha casa, tenho os meus caros, não um, caros. Ainda houve muita descontração no programa que levou uma multidão ao passo do Conselho Municipal de Xai-Xai. Qual é o tipo de marido que mamãe quer? Eu quero marido para ficar com ele, construir uma casa para mim. Alto, baixinho, gordo, magrinho? Não, depende. Tipo filho do povo assim? Sim, não tem problema. Um programa que contou com a atuação de cantores locais. O quadro Porta da Esperança teve uma vovó que trouxe uma história de dificuldade. A vó Felizmina, de 60 anos de idade, vive com 6 netos e pede socorro. Além da vovó Felizmina, quem também foi contemplado para a Porta da Esperança foi este senhor, que viu o seu pequeno Jeremias receber uma cadeira de rodas. E ainda receberão um apoio financeiro do programa Moçambique em concerto para iniciar o negócio. Esse senhor aqui, ok, tá bom aí, veio pedir uma cadeira de rodas, sabe por quê? Porque quando a esposa soube que tinha dado parto uma criança deficiente, a mãe abandonou a casa. A partir de agora, coloca a criança aí, papai vai voltar com a criança. Então, para dar banho, tinha que pegar no colo. Sim, sim, tinha que pegar. Para andar com ele, tinha que pegar no colo.
papai, vai, vai ajudar aí, papai. Pronto. Um programa que também contou com atuações vindas do estrangeiro, da vizinha África do Sul. Fechou com muita festa do público ao som de uma bermuda. E 20 Fingers. O programa das famílias moçambicanas terminou com uma mensagem de paz, uma mensagem de união para o povo moçambicano. O pessoal está aí em casa. A festa aqui em casa vai continuando. Vocês aí na TV Sucesso. Nós ficamos por aqui. Ou seja, os 9 não para por aqui. Toda a gente já sabe que coisas fabulosas como estas são aqui na TV Sucesso. 3 supostos assaltantes com recurso arma de fogo estão detidos em Chimoio. Na posse dos assaltantes foi apreendida a referida arma. São jovens com idades compreendidas entre 25 a 30 anos de idade que estão sendo apontados pela polícia como sendo assaltantes. Mas estes negam que tenham usado arma de fogo para assaltos e que a arma encontrada na sua posse era para venderem a 10 mil meticais. Só que não, eu tinha combinado com ele que era a venderem acima de 10 mil meticais. Não, não, não tinha cliente. Só que meu amigo disse que ia procurar cliente. Dessa mochila. Dia da mochila, pôs aquela primeira pistola aí, pôs aí dentro, disse leva para tua casa. Mas depois de vir para nós, podíamos interagir sobre para irmos vender. Tá vendo? Então, eu quando eu cheguei em casa, me arrependi no caminho, com medo também, não, deixei aquela parte de qualquer maneira em casa também, eu saí a dar. A polícia em Manica, através de seu porta-voz Mateus Mindu, avança que este grupo dedicava-se aos assaltos com recurso à arma de fogo. E na posse destes, a polícia recuperou uma arma de fogo tipo pistola e um outro objeto com características de pistola. Um trabalho está sendo feito visando purificar, neste caso, os bairros onde os mesmos tinham como seu palco de atuação, tendo em conta que a formação já não se poder dar conta que os mesmos já vinham praticando assaltos com recurso a armas de fogo. As autoridades em Manica dizem estar a trabalhar para apreender todas as armas que se encontram em mãos alheias. Seguimos com outras informações. Os preços da batata, reino e tomate registram agravamento no mercado grossista do Aresta na cidade de Nampula. Atualmente, a batata custa 150 meticais o quilograma, contra os anteriores períodos onde o preço custava ou variava entre 75 a 80 meticais. Os últimos dias do mês de janeiro estão sendo atípicos para os consumidores de diversos produtos alimentares na cidade de Nampula, com destaque para a batata reno e tomate. Estes produtos já registram o agravamento há uma semana, sendo que a batata já custa mais de 100 meticais por quilograma, enquanto o tomate ronda entre 70 a 80 meticais por quilo, realidade que afeta aos consumidores. Nada de comprar assim, mas não temos como. Está difícil. O que é que mais está a subir aqui na resta, fora da batata? Batata, cebola, tomate. Alho está normal. Feijão também. Vim a fazer compras. E o que é que está mais caro aqui? A batata, o repolho, ainda as coisas, outras coisas ainda não vi. Exato. Dada a situação, os vendedores destes produtos já avançam as razões do agravamento e revelam que parte da batata e tomate comercializado neste mercado é importado. Há dias atrás, o preço da batata chegava a 190 a 85. Sim, por causa do raro de batata, estamos a ter agora, estamos a encontrar batata nacional, está raro. E também estamos a encontrar batata, pois é, batata que nós temos aqui, tanzaniana.
Sim, que nós temos, por um momento. Não está-se a vender mais batata tanzaniana? Sim, exatamente. Exatamente. Porque a batata, pois é, nacional, está a ver raro. Então estamos à espera, por isso estamos à espera de batata, ver, batata fresca. E assim como a seca, que é a nacional, que nós temos agora. Sim, sim, exatamente. E se isso continuar assim, o preço pode vir a aumentar? Sim, se isso continuar assim, provavelmente o preço pode ir a aumentar, porque estamos com uma dificuldade muito grande. O problema é que é lá por onde sai. Estava sem medicagem. Esse preço baixou há 2 dias. Não havia batata aqui. Essa batata entrou ontem e hoje. E amanhã pode ter falta? Amanhã. Não sei, depende de como tem muitos quadrados que foram lá mesmo. Eba, não sei. Estão a atirar em Tanzânia? Man? Estão a atirar em Tanzânia? Yeah, Tanzânia mesmo. Não, o lugar só termina nos 50, o quilo chega até, termina 150. Sim, o quilo. É que chega até nos 150, o lugar termina só nos 50 mil de caixa. Mas por que está a falhar? Porque antigamente o lugar se custava 30 mil. O que está a falhar aqui é através da chuva. Sim, sim, através da chuva, por isso que é muito difícil ver um tomate bom. Então, não chega muito, a maioria de tomate apodrece na machamba, então muitos perdem o produto. Então, acabam então, trazer aqui, não há muita mercadoria, tem que subir. Sim, através da mercadoria não entrou muito. Agora, se entrar muita mercadoria, às vezes baixa também. Dados da proposta de Estratégia Nacional de Desenvolvimento 2024-2043 referem que a corrente elétrica continua preocupante no país, visto que 38,3% da população ainda usa pilha para iluminação e os outros 8% usam lenha. São números preocupantes num contexto em que, apesar da implementação do projeto governamental Energia para Todos, ainda há muitas pessoas que não têm acesso à corrente elétrica em plenas cidades capitais, casos dos bairros da cidade das indústrias, Matola. Mas também, nas zonas rurais, a situação é mais crítica. Os números revelam que o uso da pilha como fonte de iluminação é mais acentuado nas áreas rurais, que conta com 50,2% de usuários, sendo que nas zonas urbanas, 14,9% da população também tem a pilha como seu único meio para se iluminar. Mas também a lenha continua sendo usada como fonte de iluminação, dos quais 11,5% nas zonas rurais e 1,4% nas áreas urbanas. O documento refere ainda que o país também ainda continua na lista dos países menos desenvolvidos a ocupar a posição 185 numa lista de 191 países onde foi analisado o Índice de Desenvolvimento Humano 2021, que registrou um índice de 0,446 abaixo do valor médio de 0,518 do grupo de países de baixo desenvolvimento. Curioso ainda é que Moçambique apresenta uma média muito inferior à da região subsaariana de África. A proposta da Estratégia Nacional de Desenvolvimento, em alusão, aponta também a persistência de desafios e limitações no que respeita a taxas de desnutrição crónica infantil, que permanecem acima de 35%. O tempo de espera, a falta de medicamentos essenciais e equipamentos médicos responsáveis pela insatisfação da população em relação aos serviços de saúde. Continuamos a destacar a informação, a INAI, em Tete, apreendeu produtos diversos fora de prazo e aperta o cerco aos agentes económicos desobedientes. Nos últimos dias, a Inspeção Nacional de Atividades Económicas, INAI em Tete, tem vindo a intensificar ações de fiscalização, de onde resultou na apreensão de produtos diversos, mal conservados e fora de prazo. Aliás, trata-se de bolachas e detergentes, entre outros, que estavam nas prateleiras em diferentes estabelecimentos comerciais localizados no centro da cidade. A INAI mostra-se preocupada com alguns agentes económicos que persistem em comercializar produtos fora do prazo, situação que periga a saúde. Essa é uma preocupação da INAI, para sensibilizarmos os nossos agentes económicos, para não optarem em venda de produtos
fora de prazo, porque é um atentado à saúde pública. Mesmo que fosse meio quilo, algumas gramas, desde que esteja fora de prazo, é preocupação extrema para a INAI. Neste estabelecimento comercial, a INAI apreendeu vários produtos e o proprietário deste estabelecimento desmente a versão da INAI. Não vendeu fora de prazo nem um pouco. Só quando se está a ver que fora de prazo aí não apanha muita coisa, né? Porque o produto vem, sai e acaba rápido. Não tem. Armazém tudo já verificamos, né? Já não há nada. Contudo, a INAI alerta os consumidores a serem mais vigilantes na validade dos produtos comercializados. Mas para além dos nossos comerciantes, nossos vendedores, também estamos preocupados em sensibilizar os nossos consumidores. Tratando-se no início do ano, há maior probabilidade de existência de produto fora do prazo. Então, chamamos a atenção aos consumidores. Sempre que forem a comprar o produto, tenham atenção de rever a validade desse produto. Segundo a INAI, a fiscalização nos estabelecimentos comerciais vai continuar de modo a combater a viciação de pesos, má conservação de produtos, bem como a venda de produtos fora do prazo. Trabalhadores afetos na construção de obras de futuras instalações de hotel e restaurante na Avenida Heróis de Libertação Nacional em Quilomane denunciam maus tratos protagonizados por um cidadão chinês, por sinal o proprietário da obra. Os mais de 10 trabalhadores afetos nas obras há mais de 10 anos denunciam várias irregularidades protagonizado por este cidadão chinês, por sinal o dono da obra. Em causa estão os descontos salariais constantes, falta de contratos, equipamento para o trabalho, dentre outros problemas que até aqui não estão sendo solucionados pelo patronato. O que está a acontecer só em termos de contrato, não temos contrato. Mesmo você doente também ficar em casa, quando vê também desconto. Já não temos mais uma assistência quase segura. Equipamento também já assim não tem. Sim. Vocês estão a ver? Não tem quase uma boa segurança. E no nosso horário, às vezes ultrapassamos medida de trabalho. Entramos às 7, saímos às 17. Mas às vezes trabalhamos todo dia, sem nenhuma recompensa. Um problema que chegou à expensão de trabalho da Zambésia. Mesmo assim, a instituição nada fez. Sim, insultar insulta, sim. Insultar insulta. Até só bater, ele pode temporar. Temporar é a mesma coisa bater. Já acontece concurso várias vezes? Já acontece, sim. Sim. Até agora só estamos a reparar, só como eu. Também vimos que a expensão estava lá com o Boice, porque o Boice só levou o número. Então, quando levou o número, eu acho que aquilo foi corrupção mesmo. Da direção, daqueles homens que vinham aqui levar nossos nomes. Eles só foram aí dentro, levou o número. Aqueles foram, eles também bazaram. Chegaram a se encontrar lá na loja dele, tomaram referência junto ali, bateram um papo ali no escritório. Depois dali já não vimos nenhuma solução. Nós tínhamos que ter uma solução. Agora nada. Parece que a expensão. Epa, aquela coisa, né? Ah. Epa, isso de bater, às vezes sim, empurrar sim. Isso já aconteceu aqui uma vez. O colega Bula ali, uma vez cortou o varão ali, então era uma medida. Quase. Quando tentamos ouvir o proprietário, eis que quando explicávamos perante as nossas câmeras, o mesmo fugiu. Os trabalhadores dizem que queixam-se de maus tratos. O fato do senhor anda a maltratar. A suspensão de trabalho promete pronunciar-se oportunamente sobre o caso. Com esta informação, a partir da província da Zambésia, que saímos ao nosso primeiríssimo intervalo. Voltamos na hora 7 com mais e mais informações aqui no Sejas Novo. Já sabe que são 3 horas de informação de forma intensiva e também ininterrupta. Saudação especial a quem nos ouve pela Rádio Sucesso. Até já! Da
deixe a alegria invadir a sua manhã. É sinónimo de boa disposição e o programa da manhã já está no ar. Nosso programa matinal é uma explosão de energia positiva. Risos, convidados especiais e muita animação esperam por você todas as manhãs. É a dose de entusiasmo que você precisa para começar o dia com o pé direito. Venha se juntar a nós. Em casa, no trabalho, no carro, onde quer que eu esteja, estou sempre ligadinho à minha rádio número 100.9, Rádio Sucesso, no coração dos moçambicanos. Liga-te! Cidadão repórter, damos voz a quem realmente precisa. Ao detalhe, tratamos os assuntos que movem a sociedade. Querido telespectador, é através de um telemóvel que você pode se tornar um repórter. Aqui, no Cidadão Repórter, tem todos os seus interesses salvaguardados. Nós esperamos por vossas reportagens e buscamos respostas. Através do nosso WhatsApp, envie-nos a sua denúncia. Olá, muito boa noite, moço. De segunda a sexta-feira, não perca Cidadão Repórter, às 8 horas. Com uma linguagem terra-terra, nós só queremos mostrar que estamos cansados. Nós estamos cansados. Eles só atiraram para matar. Ligue para nós através do terminal que já passa um rodapé do seu televisor. Pode apresentar as suas queixas e nós vamos seguir até obtermos as respostas. Eu sabia que as coisas sobem, mas o salário é que desce. Tira a arma, baleia, dois tiros, embaixo, pá, pá. Eu não sou mendigo. Não perca na sua número 1 em informação de segunda a sexta-feira a partir das 11 horas. Eu aqui e você aí, juntos fazemos a nossa nação linda. Ora, viva a minha nação linda! Começa agora o programa que conecta o povo moçambicano do Rumo ao Maputo, do Zumbo ao Índico. Este é o Casos do Dia. Só queremos mostrar que estamos cansados! Nós estamos cansados! Eles só atiraram para matar. Ligue para nós através do terminal que já passa um rodapé do seu televisor. Pode apresentar as suas queixas e nós vamos seguir até obtermos as respostas. Eu sabia que as coisas sobem, mas o salário é que desce. Tira a arma, baleia, dois tiros, embaixo, pá, pá. Eu não sou mendigo. Não perca na sua número 1 em informação de segunda a sexta-feira a partir das 11 horas. Eu aqui e você aí, juntos fazemos a nossa nação linda. Com uma linguagem terra-terra, nós comunicamos daqui para si. É preciso que ele faça o diagnóstico, tem da bate-rolo. É isso que você quer ouvir? Onde quer que você esteja, no transporte público, na banca da mamã, no seu local de trabalho, na palhota. E mamã Filó,
Na bugueira não são horas hoje. Ou até mesmo no conforto da sua casa. Vó, ai mãe, eu quero assistir meus... Bom, quero ver nessa hora. Já são 14h30 minutos com temas e abordagens bastante impactantes. Tenho sérias dúvidas que ele é um apóstolo. Ou ele é profeta ou ele é apóstolo. Eu sou curandeiro há muitos anos e sou muito feliz. Motivos mais do que suficientes para juntar-se a nós aqui de segunda à sexta-feira, das 14h30 às 15h50, na TV Sucesso, o seu canal número 1, sempre consigo. Com uma linguagem terra-terra, nós comunicamos daqui para si. É preciso que ele faça o diagnóstico, tem da Batichol. É isso que você quer ouvir? Onde quer que você esteja. Mais uma vez, muito bom dia. Não só a quem nos vê pela TV convencional, mas também a quem nos acompanha através das plataformas digitais. A saber, Facebook, YouTube, estamos igualmente conectados pela Rádio Sucesso. E assim que só agora acaba de se conectar a nós, saiba que estamos a transmitir o Sujas 9, espaço informativo com duração de 3 horas de forma intensiva e também ininterrupta. Para já seguimos com o espaço de revista de imprensa, onde vamos apreciar algumas manchetes de alguns dos principais jornais da Praça Moçambicana, ladeado pelo jornalista Alexandre Chiura. Até já. Muito bem, cá estamos, portanto, no estúdio anexo, onde vamos fazer uso desta tecnologia designada LED Wall, que nos permite uma apresentação mais inteligível e também alta definição. Para o efeito, conto com a presença do meu colega, o jornalista Alexandre Chiura, que já está aqui, portanto, posicionado, e juntos vamos analisar aqui as capas dos vários jornais que marcam, portanto, a atualidade nacional e internacional, mas com maior destaque para notícias de cariz nacional. Alexandre Chiura, muito bom dia, bem-vindo, seja novo. Vamos, portanto, fazer aqui este périplo à volta dos principais jornais da Praça Moçambicana. É um prazer estar consigo. Obrigado. E portanto, estão cumprimentados aí em casa. Muito bem, Chiura. Começamos aqui, então, pelo Notícias, que destaca reafirmada a cooperação Moçambique-Itália. Também temos o Porto de Maputo, com a prorrogação da concessão, a consolida a posição na região. Saúde acredita no acesso a mais doses de vacina. Apesar da paralisação da Maragra, o mercado do açúcar continua abastecido. Bom, são estas as notas sobre as quais nós podemos debruçar. Fique à vontade, senhor, para comentar em torno disto. Exatamente. Olha, perdão. Esta história tem a ver com a cimeira que, onde, portanto, a cimeira, portanto, Itália-África. E o nosso presidente, como sabem, está lá. E além de tratarem de assuntos globais de África, ele encontrou espaço para vender a imagem de Moçambique na Itália, como aquele país que está disponível, que é apetecível para investimentos, apesar de internamente termos fatores que desencorajam esse investimento, nomeadamente a questão dos raptos, que tem estado a afugentar empresários e a questão dos raptos que tem estado também a fazer com que alguns empresários que operam aqui na República de Moçambique abandonem o país em busca da segurança. Alguns empresários têm seus familiares, têm suas famílias fora do país e só estão cá eles sozinhos, os empresários sozinhos, para tentar diminuir o risco. Então, são fatores internos que não ajudam a impulsionar o investimento em Moçambique. Lá fora, as equipas responsáveis pela promoção da imagem trabalham, procuram convencer os empresários para virem cá investir, mas ao mesmo tempo, cá dentro temos situações que não permitem que o investimento cresça, que haja mais investimentos em Moçambique. Mas, enfim... Esse trabalho que se faz lá fora não chega a ser contraproducente
Não devíamos antes resolver os problemas de segurança, por exemplo, no capítulo dos raptos, para depois fazer, portanto, estas aliciações para que os investimentos aconteçam cá em casa? Será o ideal. Aliás, mesmo em futebol acontece isso. Há países que param, não competem em nenhuma dessas campeonatos mundiais ou africanos para se organizar internamente, e só depois é que partem já para a participação, quando acharem que já estão suficientemente organizados para poderem competir em pé de igualdade com os outros. Há países que decidem assim. Mas nós, em termos de investimento, não podemos parar completamente, porque senão vai ser um desastre completo. Os poucos investidores que vão aceitando a investir em Moçambique trazem tecnologia para nós, e vamos aprendendo dessas tecnologias, abrem postos de trabalho e tudo mais. Então, se nós nos fecharmos ao investimento, pode ser um grande desastre. Mas também podemos fazer uma campanha, não digo eu que é o que está a acontecer agora com o presidente, mas eu digo que podemos fazer uma campanha, o que eu dizia, contraproducente, de aliciação de gente que, afinal, pode eventualmente não portanto, aderir a este Covid devido à instabilidade, devido à falta de segurança. Por isso que dizia, não devíamos, portanto, nos focar neste quesito, para que é como que fosse uma casa. Nós vamos convidar os nossos familiares para que venham à nossa residência, ela deve estar, portanto, hóspita, deve estar limpa para os receber. Caso não aconteça, cria aqui uma situação. Não, tens toda a razão, não há dúvidas. Eu percebi a tua questão, tens toda a razão. Só que insisto na questão de que, no caso concreto do investimento, se nós nos fecharmos a ele, podemos sair do mapa e podemos ser esquecidos em como há aí um país onde se possa investir. Então, é muito perigoso. O presidente, por exemplo, anunciou em 2021 a criação de um esquadrão antirrapto, de uma força especializada da polícia que pudesse focar no combate a este tipo legal de crime. Mas, infelizmente, envolvidos, podemos dizer, 3 anos, por excesso, ainda não temos nem sequer sinal deste esquadrão. Não, é verdade. Isso houve essa tentativa de criar uma força especial para combater os raptos. Inclusive, os agentes já tinham sido selecionados já para avançarem para a formação. Não sei o que é que aconteceu, na verdade. O ponto é que não houve a formação. Os agentes que tinham sido selecionados foram dispersos, tomaram outras posições, estão noutras atividades, e o próprio governo é que pode explicar o que é que aconteceu para, assim, de repente, desistir-se desse projeto de criar uma força especial para o combate aos raptos. Mas o assunto está aí, é um assunto bastante complexo, esse dos raptos, é muito complexo mesmo, não começa nem termina na polícia, envolve vários setores, e a sua solução tem que mexer com, para chegarmos à solução deste problema, temos que mexer com muitos setores. A prorrogação da concessão a construir a posição na região. Portanto, estamos a falar da gestão aqui do Porto de Maputo. Estamos a consolidar a nossa posição na região. Como sabemos, temos ali o Porto de Durban, que é um gigante. Exatamente. E Moçambique, com esta prorrogação e também com o acréscimo nos investimentos, fala-se, portanto, de bilhões de dólares, ou pelo menos bilhões de meticais e milhões de dólares, o que poderá, então, alargar ainda mais a nossa capacidade portuária? Não há dúvidas. O governo deu mais 25 anos à Sociedade de Desenvolvimento do Porto de Maputo, que é a sociedade que está a gerir neste momento o Porto de Maputo. Deu mais 25 anos. Esses 25 anos contam a partir de 2033. Significa que essa concessão, essa nova concessão, vai terminar em 2058. Vai terminar em 2058. Então, já foi aprovado o plano de investimento para essa fase, e que vai permitir que o Porto de Maputo tenha parte dos
31,4 milhões de toneladas, panuzamento de toneladas, de carga, para 54 milhões de toneladas. Então, vai ser uma capacidade bastante, quase o dobro daquilo que é a atual capacidade do Porto de Maputo. Não obstante termos... os alaridos sobre a não existência de um concurso para a dedicação, portanto, deste contrato. Não, há uma sociedade que está a explorar e apresentou um plano de investimento. Olha, nós precisamos de mais 25 anos e durante esses 25 anos vamos fazer um investimento X que vai resultar no alargamento da capacidade de manejamento de carga no Porto de Maputo. Mas assim, então, em vários círculos já opiniões divergentes sobre a existência ou não de um concurso. O que se está a dizer é que, depois desta proposta ter sido apresentada, poder-se-ia também lançar este concurso para que quaisquer empresas também interessadas e com igual capacidade pudessem também concorrer, se calhar até com uma melhor proposta. Na fase de execução, vamos ver como é que há de ser, mas, pelo menos aqui, o que é notícia neste momento é a aprovação, é a prorrogação da gestão privada. Não só ótica, enquanto jornalista, acha que foi acertada a decisão do Executivo em conceder, portanto, estes 25 anos a mais, a contar de 2033, ou devia, portanto, haver aqui um concurso para que esta mesma gestão fosse cedida de forma mais livre, de forma mais transparente? O concurso... Ele há de acontecer, creio que vai acontecer, quando terminar o prazo, né? O prazo de gestão. Como vai acontecer, já foi concedido aqui 25 anos. Parece-me uma ligeira contradição, senhor. Se eu estou a conceder o direito de apresentar, ou seja, as 9 por 25 dias, como depois vou anunciar um concurso se eu já concedi ao senhor? É para concorrer o quê? Não, é assim. Agora não há espaço para o concurso, porque é aquela situação de nós estamos a assinar um contrato de prestação de serviço e o nosso cliente gostar do trabalho que nós fazemos e nós apresentarmos, haver espaço dentro do próprio contrato para solicitar a prorrogação. Portanto, se faz a prorrogação é porque o próprio contrato permite, tem espaço para o gestor, nesse caso concreto do Porto, fazer o pedido de aumento da prorrogação do prazo de gestão. Então, eu não vejo isso como problema, desde que esteja lá. Eu não li os contratos, mas suponho que esteja escrito lá essa possibilidade de os atuais gestores do Porto de Maputo submeterem uma proposta para a prorrogação. E é a quarta prorrogação, se não me engano, e se o governo aceita é porque os resultados são positivos. Senão, não iria aceitar a prorrogação. Se calhar, já em 2033, aliás, em 2058, quando terminar o contrato, se estivermos vivos, vamos testemunhar isso, vamos ver se há de haver concurso nessa altura para entrar um novo operador. Porque neste momento é o mesmo operador que lá está e que está a fazer proposta para continuar a gerir o Porto de Maputo. Então... Muito bem, senhor. Infelizmente o tempo não permite, portanto, que continuemos neste ping-pong. Exatamente. Mas tenho várias questões que gostava de colocar. Vamos passar para a próxima capa, senhor. Continuamos então no nosso périplo a analisar outras manchetes, outros jornais. Cá temos então do Sérgio Facto. E Factos que destaca a dura missão de limpar imagem da Frelimo. O fardo de Razak e Paruk. Temos então infiltrado, desacreditado, marginalizado, Ministério do Interior, excluído do combate aos raptos. Momad e Venâncio Mondlane eram da presidência de Dacama. A guerra dos preferidos do líder. Muito Exatamente. Bem, fique à vontade, senhor. Penso que este jornal está demasiado quente. Exatamente. Eu começarei mesmo aqui da situação dos raptos que estava há pouco tempo a falar. Está a mexer com a sociedade. Os empresários estão-se a mexer no sentido de sentar com o governo para discutir este assunto dos raptos, porque houve um recrudescimento. Depois da indicação do novo ministro do interior, para cá, já ocorreram muitos casos de raptos.
o que quer dizer que a substituição ou a exoneração da anterior ministra Arsénia Massinga e a entrada de Ronda não era a solução, portanto está-se a provar no terreno que não era a solução, e aliás nós já tínhamos dito isso, já tínhamos alertado que essa não era a solução para acabar com a questão dos raptos. Então, há uma movimentação de empresários que querem sentar com o governo para discutir a questão dos raptos e ver como abordar esta questão de combate aos raptos. E, inclusive, já foi sugerida aí uma comissão interministerial que se vai encarregar de combater os raptos. E essa comissão interministerial tem várias instituições lá dentro e exclui o Ministério do Interior, o que é curioso. O Ministério do Interior é aquele que tem as armas para andar atrás dos raptos, dos raptores, digo. E é o Ministério do Interior que está excluído. Por quê? Há o sentimento de que está bastante infiltrado o Ministério do Interior, em alguns setores, claro. Está bastante infiltrado e que se calhar fosse bom, do ponto de vista estratégico, não incorporar o Ministério do Interior nesta fase, na tal comissão, sem querer dizer que eles não prestam, não é nada disso. O Ministério do Interior tem o valor que tem. É assim um certificado de incompetência que está a ser passado no Ministério do Interior, senhor. Não, podemos aqui tapar o sol pela peneira. Sim, quer dizer, é assim, o problema grave é o sentimento que há na sociedade de que alguns setores da polícia estão infiltrados. Há muitos infiltrados, há pessoas que... Há alguns agentes que trabalham, sei lá... O tipo de armas que os raptores exibem no ato das suas incursões criminais, concretamente no ato dos sequestros que vêm protagonizado, revelam ou não um alegado envolvimento de alguns membros da polícia nos setores dos raptos? Está claro. A KPM. Não há dúvidas. A gente sabe que é arma da polícia. A KPM são armas de guerra e quem tem acesso a essas armas é justamente a polícia. E, aliás, está claro aqui, não é o Churro que está a inventar isso, nem o Clemente. É um facto. E que fique bem claro, não acho? Sim, exatamente. É um facto. Aliás, a Procuradora-Geral da República, todas as vezes que vai ao Parlamento, fala disso. Tem dito que há um envolvimento de agentes da polícia, do CERNIC, não sei. A própria Procuradora-Geral da República queixa-se no Parlamento de que está a ficar bastante difícil esclarecer alguns casos de crime, de raptos, justamente porque o nível de envolvimento de agentes é fenomenal, é coisa incrível. E há também envolvimento de magistrados, há envolvimento de várias pessoas. E, então, por isso que é um problema mesmo bicudo este dos crimes. Então, há esse crime de raptos. Então, há essa movimentação, vamos ver o que é que vai dar. E, ultimamente, já não se fala dos israelitas, não sei o que é que aconteceu, se não houve acordo com eles. Foi anunciado há tempos que estavam cá israelitas, que vinham cá com uma tecnologia que havia de ajudar a chegar aos mandantes e tudo mais, e ficamos expectantes, porque sempre uma mão como esta, com muita experiência, uma mão cheia de experiência e cheia de tecnologia, é bem-vinda em Moçambique para nos ajudar a resolver este problema do raptos, mas já não se fala disso, não sabemos, nós população, nós governados, não sabemos se continua esse projeto ou não, ou não houve entendimento e eles desmontaram o palco e foram-se embora, ninguém sabe, portanto não há nenhuma informação, infelizmente, em relação a isso. Então estão a nascer novas iniciativas, vamos ver o que é que isso vai dar. O seu amigo Frelimo. O meu amigo Frelimo. E o que é que está aqui a acontecer? Como todos nós sabemos, durante as eleições, há muitas pessoas, sobretudo jovens, que votaram na oposição, não porque sejam da oposição, porque estão zangados com o seu partido. Mas esta zanga não fará com que estes eleitores zangados se tornem da oposição? Ou apenas se zangaram desta vez e mais tarde poderão voltar?
Não sei o que é que vai acontecer nas próximas eleições, mas no caso concreto das sextas eleições autárquicas, eles exprimiram o seu sentimento de tristeza por muito que está a acontecer, nomeadamente o fato de alguns dirigentes do partido serem arrogantes e outros apareceram com discursos discursos não aconselháveis, como por exemplo de dizer que bebam água e fiquem calados e por aí fora e tantos outros. Esta foi discursos. Do senhor presidente da República. Exatamente. E a questão de dizer também que se não tem dinheiro para comprar um frango, pode comprar patinhas e não sei o quê, essas coisas todas. São discursos. Machucam a população. Que acabam chocando com a população e então criou esse mal-estar no seio dos eleitores e se vocês se recordam, falou-se tanto do voto de castigo, que é o tal em que pessoas de dentro da Frelimo votaram na oposição para castigar a Frelimo. Então, é essa imagem que o jornal está aqui a dizer que é preciso limpar, é preciso trazer tudo aos cariz, de forma que não volte a acontecer essa situação de membros e simpatizantes da Frelimo votarem na oposição para ficarem novamente na sua própria casa e apostarem no seu próprio partido. Então, é o desafio que o jornal está aqui a colocar ao Paruque e ao Razaque em como tem esse fardo, e, sobretudo porque eles estão nos principais municípios, nomeadamente Maputo e Matola, e tem esse fardo, tem essa grande responsabilidade de trabalhar para trazer de volta toda a confiança e toda a credibilidade que o partido Frelimo merece perante o povo. E aqui embaixo temos então a guerra dos preferidos. Curiosamente, tanto o Yusuf Mamado como o Venâncio Mondlane eram os preferidos do Afonso Lacama. Este Yusuf, sempre que o presidente Lacama, exatamente, tinha alguma reunião, estava numa reunião, sempre chamava ele para estar ao seu lado. E isso foi interpretado como ele estava a ser preparado, sem ele próprio perceber, estava a ser preparado para depois, havendo alguma situação, estava a ser preparado para ele assumir a pasta de presidente do partido Renamo. E o Venâncio Mondlane era uma aposta era a arma secreta da Força do Lacama para conquistar Maputo nas autárquicas. E ele foi convidado para integrar a Renamo e o projeto que havia era mesmo de ele trabalhar para conquistar Maputo. Então, os dois são os tais preferidos que agora estão num frente a frente dirigir o partido Renamo. E vamos ver o que é que vai acontecer. São quatro candidatos e a comissão política vem aí. Vamos ver quem é que vai ter a sorte de preencher aquilo que são os requisitos ou o perfil preferido para a presidente da Renamo. Muito bem, Yuri, vamos então passando para a próxima capa. De agora em diante vamos fazendo uma análise de forma mais telegráfica para que possamos então explorar ao máximo. Já está a conta do ser de factos, vamos seguindo portanto com outros jornais para que possamos então gerenciar de melhor forma o nosso tempo. Temos aqui o Expresso da Tarde, raptos já há detidos, temos aqui extremistas que se reinventam e pressionam. Bom, basicamente são esses dois pontos que temos aqui a analisar. Exatamente. Bom, em relação aos raptos, já falamos. O que posso dizer, a única diferença que há entre esta matéria e a outra, porque aqui o jornal Expresso da Tarde fala da detenção de dois indivíduos. Sempre os peixes pequenos. Exatamente. Então, esses dois indivíduos, a história que contam quando foram presos é que não sabem nada disso. Dizem que a polícia está equivocada e que eles não têm nada a ver com esses raptos que ocorreram. E reconhecem que
em ocasiões anteriores já se envolveram. Em 2021. Exatamente, em situações de raptos e que chegaram a ser presos e mais tarde soltos. E de tal forma que, desta vez, não, dizem eles que não tem nada a ver com o assunto. Quem vai provar isso é o tribunal. O tribunal, o juiz, é que vai provar isso, portanto, vai na investigação, ou seja, no julgamento, é que se vai ver se estão ou não culpados, porque o criminoso nem sempre aceita que praticou o crime. Mesmo que tenha sido apanhado em flagrante delito, diz que não estava a praticar o crime, enfim. E extremistas, há vários discursos, alguns dos quais que nos levam a pensar que amanhã há de ser o fim do terrorismo em Cabo Delgado. Esta semana estive a ler textos relacionados com este assunto e fiquei com a impressão de que a informação que estava a ser transmitida dava a entender que estamos quase para acabar com o terrorismo em Cabo Delgado. Quando diz, só faltam uns 200, e esses 200 estão aí, já nem têm bases, estão aí de qualquer maneira, e que agora o foco é eliminar esses aí. Então, fica a impressão aqui de que estamos mesmo no limiar desta guerra. Mas há outras notícias que e vem dar uma outra realidade, como esta que diz que eles se reinventaram, estão aí novamente a atacar, aliás, em Mitus, Pemba Mitus, que está a dista mais ou menos 40 km de Pemba. Os terroristas, esta semana, creio que foi esta semana, degolaram alguém e isso causou um pânico na zona. E os tipos circulam por aí. É verdade que mudaram um pouco da estratégia, já não investem muito na violência, estão neste momento a investir no diálogo, na conversa, estão a tentar ganhar mentes, não sei, da população para terem apoios e prepararem-se para a tal negociação que se aventa aí com os terroristas. Portanto, estão-se a preparar, estão a vestir agora a pele de políticos, para poderem negociar com o governo. Não sei se é negociar o que eles vão de colocar em cima da mesa. No início, os terroristas disseram que queriam fundar um Estado Islâmico em Cabo Delgado com leis próprias e que as nossas leis iam cair. Então, eles é que haviam de estar lá. Agora, não sei se é isso que vai ser colocado em cima da mesa como reivindicação. Porque até agora está tudo confuso. E os americanos dizem que o terrorismo em Cabo Delgado está ligado ao tráfico de drogas e que os próprios traficantes é que financiam a atividade terrorista e, ao mesmo tempo, eles estão a enfraquecer, estão a agir para enfraquecer as estruturas administrativas e permitir, então, a circulação da droga que vem lá de Mombasa e de outros pontos para dentro do país e para a África do Sul. Mas são situações, vamos acompanhando que há avanços no combate ao terrorista, não há dúvidas que há, mas estão por aí, 200 terroristas, sei que de facto não sei como é que contaram, e se ainda temos 200, são muitos, porque fazer terrorismo não é preciso ter muita gente, só um a disparar aqui nessa zona onde está a TV Sucesso, sem atingir a TV Sucesso, claro. E depois a mesma pessoa a correr a disparar, no Alto Maé, somos capazes de pensar que são muitos, não é ter uma pessoa. Muito bem, Shuri. Vamos então passando, se calhar, para a nossa última capa nesta edição da revista de imprensa. Vamos então passar para a próxima capa. Cara, temos então, portanto, esta edição, combate ao terrorismo no Norte, exaltada a bravura das Forças de Defesa e Segurança. Podemos então dizer ao Shuri que está quase todas as edições aqui a falarem aqui da questão do terrorismo. Sim, sim. Provavelmente devido à visita do Presidente também. Exatamente. Temos aqui o balanço de governação, colheita do Presidente News, a revolução da vida, aposentados, governo,
aumenta o valor de pensão. Basicamente, temos estes destaques e peço que o faça, por favor, em um minuto. O tempo já não está a nosso favor. Exatamente. Eu prefiro até comentar apenas este okay. assunto aqui. Os outros ficam por aí. É, que é o problema dos desastres, a gente só fala. O que está a acontecer é bastante curioso e acho que requer mesmo alguma investigação científica. É que tem havido muitas descargas atmosféricas no centro e norte. E aqui no sul não temos tido esses problemas. Estão a morrer muitas pessoas. Agora, por exemplo, por causa das chuvas, morreram 9 pessoas que, portanto, por causa das descargas elétricas, portanto, descargas atmosféricas. Portanto, estamos a falar aqui da trovoada. Porque morreram por causa da trovoada. E tem sido sintomático isso, em Sofala, Tete, às vezes em Nampula, Cabo Delgado. Então, não sei o que é que estará a acontecer, se calhar uma investigação científica pode nos trazer resposta a essa questão. Portanto, é uma matéria interessante que acho que as universidades podiam abraçar e investigar isto, mandar uns jovens investigar. Por que é que há tantas descargas atmosféricas no centro e no norte de Moçambique e no sul não há? É muito raro dizer-se aqui em Maputo ou em Nhambano ou em Gaza dizer que alguém morreu por causa da trovoada, mas é normal em Sofala, em Nampula, em Cabo Delgado, Niassa, pessoas morrerem por causa de descargas. Não vê isso como um fenômeno normal climatérico? Sim, mas não pode estar só a atingir uma zona, não atingir a outra. Então, é por causa disso mesmo que acho que devesse fazer aqui uma investigação para ver porque tanta incidência de descargas atmosféricas no centro e no norte de Moçambique. Muito bem, senhor. Infelizmente, o tempo já não está a nosso favor. É interessante a sua indagação, portanto, a sua ânsia em querer saber a origem destas descargas, mas, infelizmente, o tempo já escasseou. Senhor, muitíssimo obrigado novamente pela sua presença no Sejas 9 e em particular na Revista de Imprensa. Obrigado. Para trás fica, portanto, este espaço de análise, este périplo que fizemos à volta das principais manchetes, alguns dos principais jornais da Praça Moçambicana. Alexandre Chiuri foi então o nosso convidado, o jornalista que esteve a ajudar-nos a fazer a referida análise. Seguimos um estúdio anexo com mais e mais informações. Até já. Vamos agora falar sobre o processo da educação, o processo de ensino e de aprendizagem no nosso país, Moçambique. Para tal, vamos contar com mais um espaço de debate, mas antes vamos acompanhar a nota de reportagem, segundo a qual o Gabinete Central de Combate à Corrupção arrolou 9 arguidos no processo dos erros dos livros do ensino primário em Moçambique. Nas redes sociais vai a imagem deste manual, da autoria do renomado historiador António Sopa e sob chancela da Teixo Editora. O livro apresenta numa das páginas a biografia de Joaquim Chissano, mas a unidade que passa a introdução é inofensiva, pelo menos para quem gosta de folhear os livros, olhando apenas para as fotos, sem explorar o conteúdo. É que o conteúdo neste manual é escandaloso. Primeiro, começa com a seguinte aberração. Chissano nasceu em 1969, pura mentira. Chissano não nasceu em 69. Nesta data, ele já tinha 30 anos de idade, mas não é tudo. O texto também tem outras incongruências de natureza cronológica, entre avanços e recuos. Nas datas que marcam o percurso de vida do antigo presidente, a biografia é pouco compreensível e não apresenta uma linha de raciocínio lógico. A TV Sucesso contactou o Ministério da Educação para explicar sobre o que está a acontecer, mas ninguém quer falar. No entanto, uma fonte sénior da instituição disse à nossa equipa de investigação que ainda não há clareza se o livro passou da validação do Ministério ou não, uma vez que nem todos os livros do ensino secundário passam da verificação do Ministério, diferentemente dos livros do ensino primário. Contactada a editora, esta prometeu pronunciar-se até esta terça-feira.
Muito bem, depois de acompanharmos esta nota de reportagem, vamos, portanto, falar sobre o assunto em epígrafe. Estamos a falar sobre os erros nos livros. Infelizmente, esta semana veio à superfície mais um livro da décima classe, por sinal, livro de história, contendo erros. E para esta análise contamos com a Bel das Neves, que é ativista, e vai, portanto, ajudar-nos aqui a compreender tudo à volta desta situação. Das Neves, muito bom dia e bem-vindo a Seja Nove para um espaço de análise. Muito obrigado, muito bom dia à TV Sucesso, bom dia a todos os telespectadores. Saudamos deste modo neste período em que nos preparamos para a abertura do ano letivo 2024, que já amanhã terá lugar a nível nacional, reiterando o comprometimento de todos em prol desta nobre causa que molda a nossa sociedade. Das Neves, como é que vamos ter um ano letivo de sucesso se os próprios livros revelam um total insucesso? Erros atrás de erros, agora décima classe, livro de história, também, portanto, com várias incongruências. A questão dos erros, alguém dizia que esta questão de a fraca leitura pode, até certo ponto, ser determinante para a qualidade daquilo que nós escrevemos. Fraca leitura da parte de quem? A fraca leitura por parte de todos. Okay. Quanto mais lemos, mais nos habituamos à leitura e mais temos o gosto e mais temos o medo de ler, por mais grande que seja, de facto, a obra. Okay. Não só, mas quanto mais lemos informação, significa que a informação fica retida na nossa mente. E quando nós exteriorizamos, a probabilidade de exteriorizar da forma correta é maior do que aquela pessoa que não lê e depois quer ter a ousadia, vamos assim dizer, de escrever. Então, não tem muitos elementos. Então, quando todos os elementos da nossa leitura nós buscamos através de algumas pesquisas, a probabilidade de corrermos muitos erros é, de facto, maior. Mas é incompreensível que estes erros também não sejam erros de uma individualidade anónima. Estamos a falar de um antigo presidente da República que esteve no governo durante 28 anos e dos quais 18 como presidente da República e não só pôs a cessação das funções ou pôs a sua saída. Quer dizer, está a fazer muito, de facto, pelo mundo fora. Continua, portanto, com uma vida política ativa no nosso país. Exatamente. Então, não é um indivíduo anônimo. Então, é praticamente incompreensível. A informação sobre o Joaquim Chissano está em todo lugar. Então, é incompreensível compreender como é que estes erros com tamanha gravura possam realmente ter passado a ponto de chegar a ser editado o livro e ser colocado, de facto, na praça sem antes de verificação. Então, há aqui um processo, há aqui, independentemente se o livro passou da verificação do Ministério da Educação, pode ser uma verdade, as editoras também têm este mandato de poderem, de facto, produzir o livro, mas eles produzem o livro, até onde eu sei, após a produção do livro, submetem ao Ministério da Educação para aprovação, que é mesmo para poder compreender se este livro responde àquilo que são os planos curriculares ou não, porque nós temos um currículo que fala daquilo que é o Sistema Nacional de Educação e há conteúdos específicos em cada uma das disciplinas que devem ser para poder configurar aquilo que são as competências, aquilo que é o perfil de saída que nós queremos ter deste aluno resultante destes conteúdos que são ministrados. Então, as editoras, em condições normais, produzem o livro e submetem ao Ministério da Educação. O Ministério da Educação aprova. Com esta aprovação do livro do Ministério da Educação, aí é quando o livro já vai à praça, já é recomendável. Algumas escolas secundárias, cada escola já pode ter a autonomia de escolher o livro XYZ. Por quê? Porque esses livros já foram recomendados pelo Ministério da Educação para o seu uso para fins de consulta bibliográfica. Agora, como é que a editora produziu uma aberração desta? Como é que o Ministério da Educação terá conseguido aprovar, deixar passar este livro para as prateleiras do mercado, para as nossas escolas? De facto, aí o assunto já vira bastante complicado. Estamos a desinformar, além de formar o nosso cidadão. Das Neves, será isto uma sabotagem? Será esta, portanto, uma perseguição que os quadros do Ministério do Interior, ou melhor, da Educação, estão a sofrer por parte de seja lá quem for, que visa minar, portanto, o bom andamento daquela instituição, ou será mesmo mera ignorância que está a resultar na produção de manuais de ensino com
erros graves? Neste momento não olharei especificamente como uma sabotagem, porque se nós identificamos que há uma sabotagem, temos que iniciar um outro trabalho para identificar quem será este sabotador e quais são, de facto, as suas motivações. Okay. Eu prefiro, neste momento, apontar aquilo que é o erro humano. Isto porque todos os atores envolvidos, vamos começar, de facto, pelo próprio autor. Autor, no entanto, que cidadão, e autor, no entanto, que entidade, instituição, neste caso, a editora, que, de facto, tudo aquilo que sai em meu nome, aquilo que eu publico na minha página, o livro que eu publico, aquilo que eu coloco no meu status, seja do WhatsApp, seja qual for, aquilo que eu assino, significa que eu assumo aquela informação. Então, muito antes de eu lançar qualquer coisa, muito antes de eu publicar, eu primeiro procuro rever e ter certeza de que, de facto, estou ciente daquilo que estou, de facto, a colocar para o consumo público. Assim sendo, esta sabotagem, volto a repetir, assumir isto como sabotagem, mas vou assumir isto como uma crise de valores, como uma crise de leitura, como uma crise de pesquisa, como uma crise de... nós não estamos a produzir conhecimento, estamos a consumir informações produzidas por outros. É um historiador. Não se percebe como é que um historiador pode, de facto, produzir um livro a falar de uma figura emblemática como esta, com este tipo de... Isto ofende aquilo que é o Estado de Direito, no entanto, que um todo, assim como a pessoa do próprio, e humilha o próprio cidadão que, de facto, terá feito a produção deste livro. Das Neves está a sugerir que este historiador também não lê, por exemplo, quando diz que tudo isto é um reflexo da falta de leitura e que quanto mais lemos, podemos ler livros bastante volumosos sem nenhum problema, que a leitura é um exercício da mente, acrescento eu. Está a sugerir que o historiador em causa tem graves problemas na leitura ou tem receio, não é um adepto da leitura? Ele até pode ser um grande leitor, mas a evidência que nós temos neste momento diz que há pouca leitura, porque se tivesse feito bom exercício de leitura, não teria escrito informação nos moldes em que escreveu. Okay. Segundo, se tivesse ainda o mesmo hábito de leitura, podia ter cometido a falha no ato da redação, mas teria-o retificado no ato da revisão. Okay. Então, ao longo deste, significa que estes processos todos não foram observados. E para poder realizar esse processo, significa que tem que ser amigo da leitura. Uma vez escrito, depois sentar, rever aquilo que escreveu. Então, enquanto tiver esta preguiça de leitura, há de escrever uma vez e não há de querer rever. Em algum momento, a revisão não significa diminuição daquilo que é a nossa essência. Significa uma verificação daquilo que nós... Nós podemos ser, de facto, tão expertos, tão bons em determinadas matérias. Não significa que a revisão... seja linguística ou mesmo dos conteúdos, não significa que estamos a diminuir a pessoa que está, mas é mesmo para permitir que haja, de facto, diferentes olhares em diferentes momentos sobre o mesmo objeto para poder auferir a sua perfeição ao ponto de lançar a informação ao consumo público. Isto também, Das Neves, revela que tal problema da leitura não se limita, portanto, no historiador em si, mas toda uma cadeia, portanto, de indivíduos que naturalmente também receberam este manual, receberam este conteúdo e um foi confiando, portanto, na leitura do outro e não fez a sua própria verificação. Acredito eu que no processo da edição o livro terá passado por mais de 4 de 5 olhares que infelizmente também foram ignorando estes tais erros. Por isso que digo que é um erro em cadeia, que são várias fases e várias pessoas que infelizmente não têm sido adeptos da leitura. Em administração pública, temos cometido muitas falhas e todas essas falhas são cometidas baseadas em pareceres. É possível, por exemplo, que o livro tenha sido submetido ao Ministério da Educação e a Ministra da Educação, por sua vez, tenha levado o livro a uma entidade específica, okay, neste caso, que é o INDE. O INDE, por sua vez, diretor-geral, pode ter submetido o livro a uma comissão específica ou a um grupo específico para poder, de facto, fazer a leitura. Este grupo específico, obviamente, pode não ter feito o seu trabalho como deve ser e, como sempre, fazer ali o parecer, ok, apreciado o livro, somos de parecer favorável,
Não sei em que condição, de facto, terá sido o resultado deste confronto favorável e devolvem, de facto, o expediente ao diretor-geral e, por sua vez, assim a coisa, de facto, funciona. Então, o diretor-geral, confiando naquilo que são os seus técnicos e, também, automaticamente, terá autorizado que, pronto, o livro está em condições, devolve o expediente à ministra e assumindo que então, é possível. Então, este processo todo, de facto, observa diferentes fases, passa por diferentes mãos, diferentes olhares que deviam, de facto, ter emitido. Portanto, havendo uma certificação, não sei se diria incompetência, seria o termo certo, seria, de facto, para todos esses que estiveram envolvidos ao longo deste processo. Okay. Porque se um dos técnicos, há vários, tivesse observado este ponto, lhe asseguro que este livro não teria passado, que este erro não seria de domínio público. Mas como ninguém notou, a informação acabou, de facto, passando e hoje estamos aqui com mais um livro, num ano em que estamos num intervalo de 2 anos em que temos vários livros, de facto, a cair nas mãos dos nossos alunos com diferentes problemas ortográficos, de conteúdo, porque aqui nós estamos a falar, aqui não é ortografia, aqui é questão mesmo de conteúdo. Okay. Então, o assunto é muito mais grave ainda. Quando o assunto é ortografia, nós estamos a dizer que é pequeno, mas estamos a dizer que a falha de uma de escrita de ortografia de uma palavra é diferente de uma falha de um conteúdo. Então, a produção de conteúdo é diferente daquilo que... É uma informação errada. Então, há aqui uma situação... Eu preciso perceber estes dois tipos de erros. Devo, em algum momento, concordar consigo, Dez Neves, que, de facto, o conteúdo, se estiver errado, é mais grave que o próprio erro ortográfico em si. Dez Neves, permita-nos agora trazer mais uma nota de reportagem. Os professores marcharam esta segunda-feira na cidade de Maputo em reivindicação ao pagamento das horas extras. Consta, igualmente, do caderno reivindicativo o esclarecimento da situação de promoções, progressões e mudanças de carreira. Vemos que a semente já foi lançada e entendemos também que há condições dessa semente germinar. Então, o que nós fizemos hoje foi lançar a semente, chamar aos pais ou encarregados a entrar nessa senda. Agora, quanto ao balanço, dizer que gostamos da atuação da polícia aqui na cidade de Maputo, só temos que ressaltar um aspecto agora na televisão, que em Inhambane a polícia barrou a passeata e não seguiu, nesse caso, a lei 7, a lei 8 e a lei 9, nesse caso, porque houve uma revogou-se alguns artigos, significa que não cumpriram com aquilo que a lei manda para a realização das passeadas. Então, barraram sem aviso de 3 dias de antecedência para a não realização da passeata em Inhambane. Essa é notícia triste, mas aqui em Maputo a polícia nos acolheu muito bem. Há espaço em Moçambique para que a democracia seja cumprida e que o direito à manifestação seja exercido. Nós estamos aqui, estamos inteiros, estamos felizes, esperamos que cheguemos em casa também inteiros. Então o balanço é positivo e agradecemos a todos os associados, membros e alguns que nos acompanharam nesse caso até este momento. Então o balanço é positivo. Como nós falamos nos nossos panfletos e cartazes, eles devem abrir o olho. Quando nós pedimos encarregado para abrir o olho é que deve ser vigilante. O professor só existe porque o encarregado e os educandos, ou os nossos alunos, existirem. Enquanto eles existirem, o professor há de existir. Então, é importante que não se deixe a educação dos nossos filhos para o professor. Então, deve ser um trabalho que deve ser feito dos dois lados. O pai tem um papel a fazer, o professor tem o seu papel a fazer e, nesse caso, em termos de gestão, o nosso governo também tem o seu papel a fazer. Então, isso é que é importante, essa é a mensagem que nós deixamos aos pais, para que eles estejam conosco, nos apoiem. Essa luta não é a luta apenas do professor, é a luta de toda a sociedade moçambicana. Muito bem, para trás ficam, portanto, os pronunciamentos dos docentes, dos professores, a reivindicação dos pagamentos das horas extras. Um problema que já se arrasta desde o ano 2022-23, também a 2024 abrimos com a mesma problemática. Das Neves, vamos então, nesta fase final do nosso debate, falar sobre esta problemática. Os professores estão zangados por falta de pagamento. Os professores estão zangados
e os professores fazem, adiantam, avisam a possibilidade do boicote da abertura do ano letivo. Okay. Os professores estão frustrados, estão a lançar a mensagem, de facto, a todos os atores, a todas as forças vivas da sociedade. Estão a lançar a mensagem aos pais, estão a lançar a mensagem às famílias, estão a lançar a mensagem ao governo. E nós sabemos que a família é a unidade básica de uma sociedade. Para poder se fundar um Estado, no entanto, que o Estado precisa, de facto, destas famílias. E a qualidade destas famílias é determinante para a qualidade do Estado que nós podemos vir a ter como nação. O que os professores estão a dizer, estão a lançar uma mensagem de advocacia, estão a pedir auxílio a todos que estão envolvidos neste processo. Okay. Estamos a falar desde os pais encarregados de educação, desde os próprios serviços a nível da base. Já ouvimos várias vezes que o Ministério já veio aqui recusar-se de pagar horas extras, alegando que os dados que estão em sua posse não são os corretos, que há valores indivíduos que está-se a propor que sejam pagos quando são. E nós já dissemos aqui, neste programa, assim como em vários outros fóruns, que se nós temos, por exemplo, a nível, a semelhança daquilo que nós discutimos no exercício passado, a questão dos zeros em cadeia, é o que nós estamos a verificar mais uma vez aqui. O Ministério das Finanças está a dizer que não pode pagar as horas, porque as horas extras estão excessivas, não é o que devia ser. Mas estamos a dizer que esta informação partiu da direção da escola. A direção da escola submeteu a informação aos serviços distritais de educação. Os serviços distritais de educação fizeram subir a informação para a direção provincial. A direção provincial, por sua vez, fez chegar a informação ao Ministério da Educação. E depois o Ministério das Finanças aparece e diz que as horas que estão a ser são indevidas. Não deviam ser pagas aquelas, deviam ser pagas as outras. E em contrapartida, nós estamos aqui a ter uma informação clara, porque na minha percepção devia ser, olha, do exercício feito recebemos informação de que devíamos pagar 100 horas. Pronto, das 100 horas nós já oferimos, fizemos um trabalho de base e percebemos que devia se pagar são 80. E nós pagamos as 80. As 20 que nós não reconhecemos, não pagamos. Nem isso não está a acontecer, nem outra coisa não está a acontecer. As pessoas haviam de aceitar esta negociação, esta redução da parte que o Ministério diz não reconhecer, por exemplo? É mais fácil aceitar esta informação. Uhum. Por quê? Porque alguém está a contrapor. Estou a dizer que, olha, o que devia ser é isto. A outra pessoa dizer que não. Isto que está a propor, o professor está a dizer que devia ser pago, são 100. Uhum. E o governo devia dizer que, para mostrar boa vontade, que está aberto, de facto, para não há problema nenhum. Não é não pagar nada e simplesmente deixar um ano, para quase que 2 anos passarem. Okay. É pagar aquilo que você reconhece que é o justo que devia ser pago. Okay. E se há algum diferendo nos números, chamar as diferentes entidades envolvidas, uhum, sentar e discutir a parte do contencioso do diferendo, que é para poder ver qual é a finalidade que se pode tomar. Hoje em dia, das Neves, a tecnologia está aí ao nosso dispor. Por que o Ministério, por exemplo, não aposta no ponto eletrônico, onde a chegada, insere o dedo e a sua digital é, portanto, ali, é registada e conta o momento da entrada no local de serviço e no final do dia também a saída, mais uma vez pressiona o dedo e a informação digital deste professor também é ali retida e sabemos que de facto o professor Dez Neves esteve no local de trabalho das 18 às 21h30 a lecionar. Pelo que a escrita à mão parece que levanta mais a desconfiança, mais falta de clareza, falta de transparência que está agora aqui a ser contestada. Este é um processo, é um assunto que tem barbas brancas, vamos assim dizer, e existem muitos fatores envolvidos no meio disso. A título de exemplo, houve vários estudos sobre a questão do absentismo do professor. Okay. O professor presente, ausente, o professor ausente, o professor ausente, presente. Então, todos esses foram levantados para podermos perceber como é que... Vou pedir mais uma vez para nos dar aquela explicação que deu da outra vez sobre estas presenças e ausências em simultâneo. Como é que novamente poderá explicar? Ok. Diríamos que o professor presente é aquele que de facto está na sala de aulas. Primeiro, leva o livro de turma, assina. Ok. Que deu aulas e de facto está na sala de aulas a dar aulas. Ok. Este é o professor,
é presente e presente. Okay. Mas em contrapartida temos o professor presente e ausente. O presente e ausente é aquele que leva o livro de turma, ou manda um aluno levar o livro de turma, ou ele mesmo assina o livro de turma na sala dos professores. Entretanto, não chega a lecionar. E tira o livro, entrega ao aluno, vai deixar na sala. E ele está a fazer das tuas, está a passear, foi fazer, sei lá o que, o trabalho de faculdade, mais sei lá, alguma coisa. Este é o professor presente, ausente. Okay. E temos aquele ausente, ausente, em que nenhuma das duas coisas... E até talvez este seja o mais honesto, porque pelo menos a gente consegue perceber assim, que ele tem uma falta e ao mesmo tempo... Porque ele, de facto, não deu aulas. Então, este é o professor, de facto, ausente, ausente. Então, já fizemos muitos trabalhos, de facto, para podermos oferir. E como resultado do seguimento dessas ações, eu mesmo estive a chefiar a equipe que esteve... a desenhar um programa temos nacional. Temos um minuto das neves, por favor. O programa nacional é o Programa Nacional de Identificação do Aluno, cujo primeiro passo passa pela identificação do professor, okay. Cadastramento dos professores, mesmo para podermos ter esta questão da assinatura. Então, isto ia controlar o aluno, assim como o professor. Então, okay. Nenhum aluno, nenhum professor, nenhum funcionário da escola iria entrar na escola sem antes se verificar... sem passar, de facto, por este sistema que faz o controle. Okay. Já víamos, o programa, por acaso, foi aprovado pelo Ministério da Educação, mas tempos depois, quando se partiu para, de facto, a própria execução, alguns notaram que ia trazer muitos problemas que vieram à tona e, de facto, teve que se barrar o programa e assim, muitos investimentos, de facto, foram perdidos, porque alguém está a tentar defender seus interesses e não querer, de facto, que esta questão de questões eletrônicas, de controle da assiduidade dos professores, dos alunos e por aí em diante. Parece que há quem ter alguma vantagem no meio disso. Muitíssimo obrigado, portanto, Abel das Neves, ativista, que está a deixar ficar o seu saber, o seu conhecimento, um pouco à volta do sistema da educação no país. Falamos, portanto, dos erros crassos que os livros, os manuais de ensino têm apresentado e também falamos sobre as greves dos professores. Das Neves, muitíssimo obrigado, contamos consigo numa próxima ocasião aqui de 6 às 9. Muito obrigado, desejamos um bom ano letivo a todos e reiteramos de facto o compromisso de todos, porque a educação é a luz que nos indica o caminho a seguir. E é com estas palavras que saímos ao nosso segundo intervalo, voltamos na hora 8, que é, portanto, a nossa terceira e última hora aqui do 6 às 9. Saudação especial a quem nos acompanha, não só pela rádio, mas também pelas redes sociais. Até já! Em casa, no trabalho, no carro, onde quer que eu esteja, estou sempre ligadinho à minha rádio número 100.9, Rádio Sucesso, no coração dos moçambicanos. Liga-te! Deixa alegria invadir a sua manhã. É sinónimo de boa disposição e o programa da manhã já está no ar. Nosso programa matinal é uma explosão de energia positiva. Risos, convidados especiais e muita animação esperam por você todas as manhãs. É a dose de entusiasmo que você precisa para começar o dia com o pé direito. Venha se juntar a nós. Ora, viva minha nação linda! Começa agora o programa que conecta o povo moçambicano do Rua 1 ao ponto do Zumbo ao Índico. Este é o Casos do Dia. Só queremos mostrar que estamos cansados! Nós estamos cansados! Eles só atiraram para matar. Ligue para nós através do terminal que já passa um rodapé do seu televisor. Pode apresentar as suas queixas e nós vamos seguir até obtermos as respostas. Eu sabia que as coisas podem, mas o salário é que deve. Tira a arma, baleia, dois tiros, embaixo. Pá, pá! Eu não sou mendiga, eu não sou mendiga, eu não perca na sua número 1 em informação de segunda a sexta-feira a partir das 11 horas. Eu aqui e você aí. Juntos fazemos a nossa nação linda. Olá,
Olá, querido telespectador do programa A Nossa Hora. Passei para lhe fazer um convite para esta terça-feira, quando forem 14 horas e 30 minutos. Vamos debater em torno dos bens herdados. Até que ponto esta questão pode estar relacionada à nossa tradição, à nossa sociedade, bem como à nossa religião? Os nossos panelistas em estúdio irão deixar ficar contribuições bastante importantes e indispensáveis para este grande assunto. E já sabe que você é o nosso especial convidado. Contamos com o carinho da sua audiência aqui na TV Sucesso, o nosso canal número 1, sempre consigo. Até lá! Com uma linguagem terra-terra, nós comunicamos daqui para si. É preciso que ele faça o diagnóstico, tem da body call. É isso que você quer ouvir? Onde quer que você esteja. No transporte público. Na banca da mamã, no seu local de trabalho. Na palhota. E mamã filó, na bugueira não só hora, Jorge. Ou até mesmo no conforto da sua casa. Vó, ai mãe, eu quero assistir meus... Vai ver nossa hora. Já são 14 e 30 minutos. Com temas e abordagens bastante impactantes. Tenho sérias dúvidas que ele é um apóstolo. Ou ele é profeta ou ele é apóstolo. Eu sou curandeiro há muitos anos e sou muito feliz. Motivos mais do que suficientes para juntar-se a nós aqui de segunda a sexta-feira, das 14h30 às 15h50, na TV Sucesso, o seu canal número 1, sempre consigo. Com uma linguagem terra-terra, nós comunicamos daqui para si. É preciso que ele faça o diagnóstico, tem da body call. É isso que você quer ouvir? Onde quer que você esteja. No transporte público, na banca da mamã, no seu local de trabalho, na palhota. E mamã filó, na bugueira não só hora, Jorge. Ou até mesmo no conforto da sua casa. Vó, ai mãe, eu quero assistir meus... Vai ver nossa hora, já são 14 e 30 minutos. Uma vez muito bom dia, este é o Seja às 9, estamos na nossa terceira e última hora, portanto, desta edição. Já sabe que são 3 horas de informação de forma intensiva e também ininterrupta. Para já, mais uma vez, a previsão do estado de tempo para o dia de hoje e também a tabela cambial. Já sabe que a previsão de tempo começa pelo norte do país, da Lixinga, máxima de 27, mínima de 15. Continuamos em Nampula, com 30 de máxima, 22 de mínima. E, por último, Pemba, 30 de máxima, 25 graus Celsius de mínima. No sentido centro, vamos começar por Chimoio com a seguinte previsão. 30 de máxima, 20 de mínima. Beira, 33 de máxima, 25 de mínima. Tete, por sinal, a mais quente do país para o dia de hoje, 37 de máxima, 23 de mínima. E, por último, Quilomane, com 31 de máxima, 23 graus Celsius de mínima. Vamos à zona sul, que será a última zona sobre a qual estaremos a fazer esta previsão. Começamos pela capital Maputo, com a seguinte previsão. 33 de máxima, 23 de mínima. Xai-Xai, 30 de máxima, 22 de mínima. Por último, Inhambane, com 30 de máxima, 25 graus Celsius de mínima. Esta é a previsão para o dia de hoje. Seguimos com a tabela cambial. Até já. Muito bem, no que concerne à tabela cambial, vamos apreciar as 4 maiores moedas em transação em solo pátrio. Falo do dólar, do rand, do euro e também da libra. Começamos pelo dólar norte-americano, 63.27, 64.53, no que concerne a compra e venda, respectivamente. O rand sul-africano está a 3.37, a compra e a venda 3.44.
O euro está a 68,47 centavos a compra, a venda a 69,84 centavos. Por último, a libra 80,33, 81,94 no que concerne a compra e a venda, respectivamente. Esta é a tabela cambial para o dia de hoje, segundo o Banco de Moçambique. A terceira hora de Sextas Nove conta com trechos dos programas exibidos aqui na TV Sucesso. Falo de programas de cariz jornalístico. Desta feita, vamos acompanhar um trecho do programa designado De Frente com o Povo, a edição de ontem. Temos a oportunidade de poderem nos ver com os outros olhos, que são jovens, sim, comprometidos com a causa dos moçambicanos. E este processo de cidadania também foi visto em momento em que a juventude, e não só, fez-se à rua para poder reivindicar a democracia que estava a ser escangalhada por um grupo indigesto de pessoas que se colocam como sendo donos deste país. Mas a juventude, dia sim, caía chuva, caía, ficava, éramos focados com sol, éramos regados com gás lacrimogéneo, com balas verdadeiras, com cães, mas a juventude estava lá a gritar, a dizer que nós não vamos permitir que esta nossa democracia, que este nosso país seja utilizado como uma plataforma de enriquecimento indevido de certas pessoas. Portanto, estes foram os dois momentos de grande orgulho para a nossa juventude. E também tivemos um momento não muito bom, que foi o comportamento das instituições que são responsáveis pela questão da administração eleitoral em Moçambique. Falamos o caso do CNE, da CNE, os seus órgãos de apoio, assim como o STAI, porque estes órgãos foram usados como sendo a plataforma para desvirtuar aquilo que é a vontade popular. Portanto, colocaram-se estas instituições numa situação de contra os moçambicanos, numa situação de agressão da vontade dos moçambicanos. E esta entourage, esta companhia, não poderia ficar incompleta antes da entrada em cena do Conselho Constitucional, que também mostrou-se como uma instituição totalmente aversa àquilo que são as vontades do povo moçambicano, que apesar de ter todas as evidências que a Renamo e não só puderam trazer em termos das atas e os editais que fomos colocar em sede do crivo da lei, esta instituição, o Conselho Constitucional, usou da sua força para poder quebrar aquilo que era a sua espera, ou a esperança que o povo moçambicano e os moçambicanos colocavam. Para o processo em si. Olhando para o processo em si. Sim, é justamente esta resenha que estamos a fazer. Sim. E já estávamos a entrar também para aquilo que é a parte jurídica da coisa. Okay. Porque nós tivemos os tribunais distritais, na sua maioria os tribunais distritais tiveram uma atuação bastante eloquente naquilo que é a aplicação da lei. Tanto é que alguns tribunais, de acordo com as evidências que eram colocadas em cima da mesa, esses tribunais decidiram ou na repetição das eleições, ou na anulação das eleições, ou mesmo em poder dar vitória a Renamo. Mas o órgão mais alto, que é o Conselho Constitucional, simplesmente ignorou e até no fim do acordo acabou devolvendo votos e mandatos, digamos um exemplo de 30 mil votos na cidade de Maputo, cerca de 40 mil votos na cidade de Matola, que foram devolvidos a Renamo sem que o Conselho Constitucional pudesse explicar. Portanto, mais uma vez, furtaram-se aquilo que são as suas responsabilidades, porque os acórdãos do Conselho Constitucional devem ser, acima de tudo, acórdãos didáticos, acórdãos que direcionam a sociedade no seu todo, mas também o caminho jurídico. Mas o Conselho Constitucional furtou-se desta sua responsabilidade, é por isso que não poderia ter deixado de ser diferente. Submetemos um processo crime contra os venerandos juízes do Conselho Constitucional para que pudessem responder a esta denegação da justiça que eles fizeram aos moçambicanos. Então, essa juventude tem este entendimento em pleno de vitória.
Obviamente, os dados que nós tivemos em posse nos dão vitória, porque a juventude colocou-se dentro daquilo que era todo o processo eleitoral, que era todo o processo da votação, e conseguimos ter as atas judiciais que são de direito, mas que algumas individualidades indigestas estavam a tentar não nos dar, mas com a força da juventude, com a persistência e também com a legalidade que nos acompanhava, acabamos tendo esses editais. Não, são esses editais que nos dão vitória. Nos dão vitória na cidade de Maputo, na Matola, em Maracuene, nos dão vitórias em Nampula, Angoche. Portanto, é uma data de locais em termos de autarquias, onde a Renamo venceu as eleições e a juventude pontificou nesta vitória da Renamo. Infelizmente, tivemos esta situação de os órgãos da administração eleitoral não seguiram aquilo que era a vontade dos moçambicanos, a vontade da juventude, não inscreveram nas atas do apuramento intermédio aquilo que vinha nos editais. Furtaram-se a poderem realizar a justiça e nós recorremos aos tribunais, e os tribunais deram-nos razão, demonstrando com A mais B que houve falsificação de editais, Mazanga, houve falsificação de atas. Mazanga, acha que o partido fez de tudo para salvaguardar ao mais alto nível, fez de tudo para salvaguardar aquilo que vocês acham ou que chamam de vitória nestas eleições? Sem dúvida, o partido Renamo, através da sua organização a diversos níveis, mas com um comando superior através do presidente do partido, nós submetemos recursos aos tribunais distritais atempadamente. Em todo o país houve submissão daquilo que eram os recursos atempadamente, porque anteriormente, nos processos passados, a Renamo era acusada de não ter reclamado no devido tempo e no local. Mas neste processo, através da orientação da direção máxima do partido, da estruturação feita pela direção máxima do partido, nós podemos fazer a reclamação a todos os níveis, através daquilo que é a orientação do partido a nível mais alto, pela presidência, pelo presidente general Ossuf Momad. A juventude não só foi instada a ir à rua para poder reivindicar a vitória, e no dia 17 de outubro, o próprio presidente Ossuf Momad esteve presente nas marchas e, infelizmente, recebemos junto dele gás lacrimogéneo na praça da OMM, todas as vicissitudes que o povo moçambicano, que a juventude moçambicana que reivindicava o próprio presidente Ossuf Momad sentiu isso na pele. Quando nós fomos à reclamação a nível central, em termos da Procuradoria-Geral da República, em termos do Conselho Constitucional, dentro daquilo que é a orientação do órgão competente dentro do Partido do Renamo, que é o Conselho Jurisdicional. Portanto, todos aqueles recursos que a Renamo submeteu foram com chancela do Conselho Jurisdicional, que é a direção do partido que lida com a parte jurídica e não só. Portanto, nós consideramos que o partido, a todos os seus níveis, desde a povoação, que é a base do nosso partido, até a presidência do partido, estivemos engajados totalmente para que a vontade do povo moçambicano não fosse desvirtuada e fosse devolvida. Vamos ser francos, Mazanga. Mudou alguma coisa com esta intervenção da direção máxima? Certamente que mudou. E primeiro mudou o panorama político nacional. Nós estamos a ver que a juventude agora já se apropriou, de facto, daquilo que é o processo democrático. Há abertura total, já não há nenhum medo, porque, apesar do gás lacrimogêneo que nos lançaram no dia 17 de outubro e recomeçaram ou fizeram de novo no dia 27 de outubro, que já incluía balas verdadeiras, balas de borracha, tudo isso não trouxe a intimidação aos moçambicanos, que continuaram cada vez mais fortes, cada vez mais determinados a poderem trazer o bom da democracia para os moçambicanos. E mais do que isso, tivemos a devolução de alguns assentos, apesar de não serem suficientes, porque a devolução total deveria nos trazer a vitória em muitos municípios, mas devolveram alguns assentos, e mais do que isso também devolveram alguns municípios, como é o caso de Vilanculo,
outros, como é o caso de Quelimane, como é o caso do Alto Moloco Exua. Portanto, essas devoluções todas, apesar de insuficientes, foram gerados naturalmente através da ação concreta que foi trazida pelo Partido Renamo e pela juventude. Então, portanto, nós consideramos que sim, houve, mudou a... Bem, a SIC tem por hábito acompanhado o Sejas Novos, já sabe que contamos com vários espaços de análise e hoje não está a ser diferente. Já estivemos com Alexandre Chiuri, jornalista, contamos também com Bel das Neves, que é ativista, falando sobre a problemática dos salários dos professores e também dos erros detectados nos manuais de ensino. Desta feita, seguimos com mais um convidado que já se encontra em estúdio, falo sim, do Vítor da Fonseca, advogado, com quem vamos analisar várias notas informativas que marcam a atualidade nacional. Vítor da Fonseca, muito bom dia e bem-vindo ao Sejas Novos. Muito bom dia, Clemente, bom dia a todos os telespectadores desta magna televisão. Estamos aqui mais uma vez para debruçar e discutir sobre a situação de segurança do nosso país. Muito obrigado. Muito bem, da Fonseca. O CERNIC, a nível da cidade de Maputo, apresentou esta segunda-feira mais dois indivíduos implicados no crime de rapto. É para ver e ouvir na tela e voltamos com o espaço de análise. Foi detido por assunto de sequestro de 2021, somos nada. Participou do sequestro? De 2021, sim. Em 2021? E este último não participou? Não. Então, por que você te prendeu no dia do sequestro? Onde estiveste? Eu estava em casa, exatamente, onde estou a ver. E a polícia te prendeu em casa? Não. Oi? Foi? Sim, o meu amigo me ligou, alegando para se avistarmos. Já, mas eu não sabia que ele estava com a polícia. Chegando no combinado do sítio, só vejo a polícia já me prender. A essas alturas, se pode dizer do cativeiro, se a vítima já foi resgatada e onde é que estão e quem são os mandantes deste crime? Nessas alturas, agora que podemos avançar, o que está sendo feito é o trabalho que estão aqui a presenciar, que é na atração desses dois indivíduos. Isso significa o trabalho que o CERNIC está trabalhando para o esclarecimento dos casos de rapto, assim como com a preocupação bastante do resgate da vítima que ainda se encontra em cativeiro. Então, existem informações em nosso poder que possam nos levar ao esclarecimento deste caso, mas que neste momento não podemos avançar quais são essas informações, sob o risco de colocarmos em causa aquilo que são as investigações que estão em curso. No Até o momento a vítima ainda continua em cativeiro? Infelizmente a vítima ainda continua em cativeiro, mas estamos a trabalhar para poder resgatar essa vítima ou, por meio daquilo que são investigações que estão em curso, forçar aquilo que é a sua libertação. O CERNIC sabe dizer se a família terá aliás, os mandantes terão entrado em contato com a família, pedido algum resgate? O CERNIC sabe dizer isso? Conforme eu disse, existem informações bastante sensíveis que não podemos avançar neste momento sobre o risco de colocar em risco aquilo que são investigações em curso pelo CERNIC, assim como perigar a própria vida da vítima que ainda se encontra em cativeiro. Mas trabalhos estão sendo feitos para trazermos... Este último rapto chamou a atenção dos munícipes em relação ao tipo de armas que os raptores iam empunhando, o que levou a debate sobre a insegurança que a cidade de Maputo vem tendo nos últimos dias. O que é que o CERNIC tem a dizer a isso em relação à circulação de armas, digamos, perigosa? Infelizmente, essa é uma situação que tem ocorrido, tanto é que na maior parte dos casos de rapto que têm ocorrido na cidade de Maputo, assim como em outros pontos, são usadas armas de fogo, do tipo pistola, assim como a AKM, e são armas de uso exclusivo das Forças de Defesa e Segurança. Essa é uma situação que preocupa bastante as Forças de Defesa e Segurança, preocupa bastante o CERNIC, e trabalhos estão sendo feitos para poder eliminar ou tirar de circulação armas que se encontram em mão. Muito bem, para trás ficam, portanto, as declarações do Hilário Lalo, porta-voz do CERNIC a nível da cidade de Maputo, deixando de ficar então aqui tudo à volta da detenção destes supostos dois raptores, agora a contas com as autoridades policiais. Da Fonseca, vamos então analisando aqui estas declarações, portanto, do porta-voz do CERNIC após a detenção destes dois senhores implicados no crime de rapto. Um deles assume, portanto, a autoria do crime, entretanto, não necessariamente cometido em 2024, mas diz ter estado envolvido em raptos ocorridos nos anos idos por volta do ano de 2000,
E21. Qual é o seu parecer à volta desta, portanto, colocação deste criminoso e também os trabalhos operativos de Cernic, que, embora não encontrem os mandantes, mas pelo menos aqui os operativos neste processo dos raptos já estão a ser, portanto, levados à barra da justiça? Muito obrigado. Esta também é uma situação que preocupa a todos nós no que diz respeito ao período destes raptos ou sequestros que estão a perturbar a segurança moçambicana. Estamos a falar já num rácio de 13 anos que os raptos vêm sendo como modos vivendo de alguns criminosos em Moçambique, em que 13 anos é muito. Será que a nossa segurança moçambicana, o que tem vindo a fazer para desmantelar estes indícios, como também os mandantes dos raptos? Há que entender aqui de uma forma muito preliminar que nós temos a nossa Polícia da República de Moçambique, como também estabelece a nossa Constituição da República sobre a questão do conceito de polícia. A Polícia da República de Moçambique deve garantir a segurança e circulação de bens e pessoas. O que está a acontecer nestes últimos dias, nós vivemos numa insegurança a nível do nosso país, visto que Moçambique está a perder uma economia muito acentuada no que diz respeito ao abandono de alguns empresários em Moçambique, no que diz respeito à questão dos raptos. Nós sabemos muito bem que neste momento o Cernic apresenta alguns autores dos raptos, mas aqui lança uma outra perspectiva da insegurança no que diz respeito a esses mesmos supostos autores dos raptos. O que é isto? Estão a dizer que são presumíveis, porque também a nossa Constituição da República já nos dá a primazia no seu número 2 do artigo 59, a presunção da inocência, como Código de Processo Penal no artigo 3º e seguinte. Faz referência sobre o conceito de direitos fundamentais e também da presunção da inocência, porque esses indivíduos não foram encontrados em flagrante delito, mas nós temos que perceber efetivamente o que estará a acontecer na insegurança do nosso país. E percebemos que, pela mecânica da ciência jurídica ou também da ciência criminal, nós entendemos que no Código Penal de 1886 não estava definida a questão do crime dos raptos, porque o legislador não previa esses crimes e não tinha. E nem sequer era uma realidade outrora. Não era uma realidade, é por isso que o legislador foi para o cárcere privado. Aquele que eventualmente tirar a liberdade da pessoa, no diz respeito, colocar num cárcere ou num cativeiro, era punido com uma moldura penal muito leve. É neste momento que o mundo da criminalidade dos raptos veio acrescendo de uma forma galopante. O legislador foi despertando, tanto no Código Penal de 2014, de 35, / 2014, de 31 de dezembro, também não havia feito a reflexão sobre a moldura penal mais agravante no que diz respeito a este crime de rapto, como também de sequestro. Mas já entendemos pela mecânica e pela evolução deste crime, porque foi se entendendo que trata-se de um crime organizado. Este crime organizado, nós encontramos várias pessoas envolvidas a partir das pessoas que trabalham nas telefonias móveis ou nas operadoras móveis, como nos bancos. É uma cadeia de informação, mas isto tudo, há uma dúvida, há um quid juris que se levanta. Por que dos raptos incide sobre pessoas de origem asiática? Qual é o apetite que têm os raptores com pessoas de origem asiática? Provavelmente aí é um estudo que podemos fazer. Não será o poderio econômico? Sabemos que a maior parte, portanto, dos comércios existentes um pouco por todo o país pertence historicamente a famílias de origem asiáticas que, entre aspas, espero não ser ofensa, são comumente chamados de monhé. Não será, portanto, esta razão do facto de esta fasquia de cidadãos ter elevadas somas de dinheiro, digo eu, dinheiro histórico dos seus antepassados, avós, bisavós, que já vinham comercializando e desta feita a construir um império financeiro familiar? Portanto, há uma história, conforme disse, que merece um estudo mais apurado no que diz respeito às reais motivações desses crimes, de salientar que no ano transato estou numa pós-graduação e doutoramento a um artigo científico que eu fiz sobre a questão dos raptos em Moçambique. Mas há que entender que o governo moçambicano ou o Estado moçambicano tem vindo a aprovar várias normas no que diz respeito à questão da garantia, como também combate a branqueamento de capitais. Nós entendemos que em 2014 tivemos uma lei
que falava sobre branqueamento de capitais e o nosso legislador entendeu que devia apimentar mais condições no que diz respeito para enquadrar a questão de terrorismo que estamos a viver a nível de Cabo Delgado. E nós temos uma lei nova, que é de 2023, que trata efetivamente daquilo que é branqueamento de capitais e financiamento ao terrorismo. Mas quando nós falamos de branqueamento de capitais, não podemos nos ater a questões longínquas. Temos que entender que essas pessoas de origem asiática, na maioria das vezes, são, por algum momento, verdadeiros branqueadores de capitais. Neste momento, o Clemente pretende ter uma moeda estrangeira. É só ir para o mercado central, estão ali a transicionar a moeda. E onde é que está? Naturalmente, as pessoas deviam garantir a segurança e também a transibilidade ou manuseamento deste metical. E o mercado central está bem encostado ao Banco Central. E isto não se faz. E, na maioria das vezes, quando nós entramos nessas lojas, eventualmente, pessoas de origem asiática, eles não têm POS, querem dinheiro ao vivo, querem dinheiro, querem numerar. Portanto, isto tudo acaba propiciando aquilo que é o apetite dos raptores. O da Fonseca está aqui a fazer uma espécie de uma análise, não é? Uma observação quanto à origem duvidosa, em algum momento, de parte de dinheiro pertencente a algumas pessoas, não estamos aqui a generalizar, mas de algumas pessoas de origem asiática. Eu gostava de saber se está a falar de branqueamento de capitais, é que há uma tentativa de tornar lícito um dinheiro proveniente de outras fontes. Quais são essas fontes que da Fonseca está a sugerir, portanto, que alguns destes cidadãos de origem asiática têm, portanto, recebido estas verbas? De onde é que vem este dinheiro? Portanto, esta também é uma investigação que deve ser feita a partir da base que é a Procuradoria-Geral da República, por que cabe também o titular deste poder, deste exercício, dessas funções, garantir o estancamento, como também a questão de branqueamento de capitais. Há que ter em conta que provavelmente foi no ano passado em que numa das lojas da cidade de Maputo foi achado 70 milhões de meticais. Este valor, se tivesse tivessem levado junto a uma instituição financeira, estaríamos a transicionar um determinado valor que eventualmente falta-nos algumas divisas, mas os valores estão dentro das suas residências, por baixo das camas. E isto, mais uma vez, é por isso que trata-se de um crime organizado que pode até partir do próprio funcionário daquela pessoa de origem asiática que tem informações que o seu patrão tem rios de valores por baixo da cama e vai informar a outras pessoas, e essas pessoas vão criar uma cadeia, eventualmente, para poder raptar essa pessoa no final do dia para haver resgate de valores de altas somas avultadas. E o que diz respeito, quando a polícia pergunta, naturalmente, desse resgate, quanto é que tenha dado? Já não dizem valores reais, em detrimento também de estarem em colapso com a justiça moçambicana, porque há determinados valores que podem ficar connosco como cidadão moçambicano nas nossas residências, mas determinado valor avultado já não pode ficar em casa. Isso demonstra, mais uma vez, que deve-se apurar a origem desses valores, que provavelmente sejam também de outros tipos legais de crime, droga, tráfico de drogas e outros vários tráficos de órgãos e tudo mais isso. Portanto, é importante, tendo em conta que o valor que está no mercado informal deve ser levado junto às instituições financeiras. Temos empresários moçambicanos bem conceituados que não são raptados. Portanto, esta é uma questão, eventualmente, para se fazer uma investigação. Por que desses empresários moçambicanos não são raptados em detrimento de pessoas de origem asiática? Porque essas pessoas também temos que ver que tipo de tratamento dão aos seus funcionários quando estão junto ao trabalho. Imaginemos alguém que transiciona valores exorbitantes e tem um funcionário que no final do mês dá-lhe um salário de 10 mil meticais, de 8 mil meticais. No final do dia, este mesmo indivíduo acompanha o seu chefe quando vai depositar o valor e vê rios de valor ou quando transiciona certos valores de forma clandestina. A maioria das empresas de Moçambique, da Fonseca, sejam estas de asiáticos ou não, não pagam os funcionários em função de quanto essas empresas arrecadam. Temos multinacionais, temos empresas de classe A, que infelizmente não se atendem, portanto, a esta questão de nível de faturamento em função de quanto é que vão pagar. Eu acho que aí não é só um problema dos moçambicanos de origem asiática, mas é um problema, se calhar, do país. E também não existe nenhuma obrigação que a entidade patronal tem
de pagar em função de quanto rende. Obviamente que o salário tem que ser digno, tem que ser condigno, tem que permitir o funcionário uma vida, portanto, estável e de sua família, mas não existe uma relação, portanto, causa-efeito direta que vá determinar o ordenado a ser pago em função de quanto é que a gente rende. Certo, portanto, por isso eu disse muito bem que esse é um estudo que precisa ser feito e apurar-se efetivamente a real motivação desses crimes de raptos que acontecem. Portanto, essa é uma das razões que eu possa, como uma hipótese, lançar para que tenhamos aqui uma investigação bem apropriada, porque na maioria das vezes nós encontramos são, envolve pessoas da segurança do Estado, envolve também trabalhadores desses, dessas pessoas de origem asiática. Portanto, nós temos que levar este trabalhador para tentar perceber o que estaria a acontecer entregar o seu patrão para ser raptado. Por que motivação o agente do Cernic ou o agente da Polícia da República de Moçambique acaba alugando as armas do Estado para perpetuar os crimes? Portanto, são essas razões todas que nós temos que procurar entender, visto que a nossa Constituição da República já prevê no seu artigo 253 sobre o conceito de polícia e que nós, Clemente, nos anos 90, nós tínhamos a credibilidade dos agentes da polícia ao ver na via pública, porque nós tínhamos a segurança que aquela gente devia garantir a mim, como os bens que eu tenho, uma segurança. Mas atualmente está à sombra. Nós vimos recentemente um dos raptos que os agentes da polícia estavam numa esquina e assistiram tudo que efetivamente estava a acontecer e eles portavam consigo uma K-47 e não fizeram nada. Portanto, alegavam ter medo de enfrentar aquelas pessoas. Quer dizer, as formações que são tidas em Matalano é para que efeito a questão da segurança, defender pessoas e bens. Portanto, essa é uma questão que também precisa ser estudada. Nós ouvimos também há um ano, provavelmente no ano passado, quando o CTA quis reunir o Ministério do Interior, o Ministério da Defesa e o Presidente da República para apurar efetivamente quais são as reais motivações. Temos alguns empresários conceituados que estão a investir em Portugal, estão a investir em outros países, já abandonaram a República de Moçambique. Mais uma vez, disse aqui o Presidente da República, os comandantes de algumas esquadras em que os próprios seus colaboradores ou seus colegas têm vindo a perpetuar questões dos raptos, a participar. Este comandante deve ser exonerado e sair daquela jurisdição, porque ele não é competente, ele não conhece os seus filhos. Portanto, nessa perspectiva, há uma insegurança que Moçambique neste momento está mergulhado, independentemente que o Código Penal prevê a questão dos 20 a 24 anos de prisão e que pode até os anos até acrescer, consoante o envolvimento, como também as circunstâncias em que foi submetido este raptado. Portanto, é importante sabermos aqui quais são os passos que Moçambique tem para resgatar a confiança dos investidores. Há muitas pessoas que pretendem investir em Moçambique na área petrolífera, na área de vários recursos minerais que Moçambique tem, mas neste momento há uma insegurança no que diz respeito à questão dos raptos que em Moçambique está sendo perpetuados. Para mim, o Código Penal está lá feito, a moldura penal, mas os criminosos, os raptores, ainda voltam a entrar no mundo da criminalidade. Isto, mais uma vez, acaba despoletando aquela questão da insegurança, como também as pessoas sabendo que tem um tipo legal de crime mais agravado, eles não se preocupam com isso, mas preocupam-se com o controle. Quero dizer, na maioria das vezes, os raptores controlam o Estado, além do Estado controlar os raptores. É o que neste momento nós temos vindo a assistir e certamente esperamos que nesses próximos pleitos eleitorais o presidente que efetivamente entrar deve criar balizas mais profícuas com o intuito de garantir na sua agenda o que pretende fazer. Há vários investidores que têm a vontade de entrar no Moçambique para a área de turismo, várias áreas de atuação, mas estão numa insegurança que neste momento entre eles se comunicam que Moçambique não há segurança, envia o dinheiro, dá alguém, vai continuar com o teu negócio, mas não pode estar lá por questões de insegurança. Isto, mais uma vez, coloca aquilo que é a economia moçambicana, como estabelece os artigos 96 da nossa Constituição, num flagelo autêntico no que diz respeito à questão da segurança por questões dos raptos. E disse muito bem que
o Cernic apresenta presumíveis autores dos raptos. Portanto, é uma presunção. E também o próprio Cernic não tem a segurança, não sabe efetivamente que aquele indivíduo que foi tirado da sua casa foi chamado, ele é um raptor. No final do dia, é apresentado ao juiz de instrução criminal, como estabelece o 175 do Código de Processo Penal, para sua, o primeiro interrogatório. E o juiz, como Ministério Público, vai promover caução ou uma outra medida de coação para que este indivíduo possa gozar de liberdade, porque há uma desconfiança. Nós temos aquela situação em que a nossa polícia prende para investigar, não investiga para prender, tendo todas as provas. Isto, mais uma vez, coloca a questão das liberdades, em que o Estado moçambicano um dia pode ser sancionado por vários indivíduos que irão a ser vedados a sua liberdade em detrimento da insegurança dos nossos agentes. Muito bem, da Fonseca, muitíssimo obrigado por essa explicação exaustiva. Infelizmente, o tempo começa agora a escassear. Há vários outros momentos que o Seixas não vai, portanto, observar. Mas permita-me, antes de dizer, muitíssimo obrigado pela sua passagem aqui no Seixas Novo. Já sabe que é sempre bem-vindo. Muito obrigado, Clemente, e muito obrigado a todos os telespectadores que tiveram muita atenção de poder nos acompanhar e de salientar o desafio que eu deixo é para o Ministério do Interior, para o Ministério da Defesa, como também para todos os atores de segurança moçambicana, para que possamos ter a confiança e a credibilidade. E discutiu-se a nível das câmaras da cidade de Maputo, se as câmaras tivessem a funcionar, seria um ganho para a questão da segurança e a transibilidade das pessoas. Muito obrigado à TV Sucesso por esse espaço e a todos. Muito obrigado. Muito bem, para trás fica Vítor da Fonseca. Seguimos com outras informações. Vamos ao centro do país interagir com o colega Virgílio, que está, portanto, posicionado para nos trazer notícias à volta da compra do material escolar, os preparativos para o ano letivo 2024. Muito bom dia, Virgílio. Bom dia, Clemente e Carlos. Bom dia, telespectadores da TV Sucesso e assim também que acompanham-nos através de diversas plataformas. Neste momento respondemos a partir da escola secundária de Kualani, aqui onde pode-se notar que já está tudo a posto para então a abertura do ano letivo. Como se pode notar, neste momento está-se aqui a fazer atividade, quer dizer, o último acabamento neste momento. As atividades estão a decorrer neste momento, portanto, para dar espaço então à abertura do ano letivo que vai, que será então amanhã. Vamos aqui neste momento ouvir o diretor da escola, que vai nos contar sobretudo como é que está o nível neste momento, pese embora estarmos a registrar as imagens, que o nível de preparação já está mesmo em prontidão. Vamos aqui ouvir o diretor da escola. Bom dia, diretor. Bom dia. Como é que estamos, entretanto, amanhã é a abertura do ano letivo, qual o nível de preparação? Jaime Francisco Mário, diretor da escola. Com relação ao nível de preparação para a abertura do ano letivo 2024, estamos a 100%. Já temos os horários já prontos, já temos as listas das turmas também já prontas. Depois da abertura amanhã, vamos já fixar as listas para poder os alunos terem acesso para saberem que salas estarão. E os professores também terão os seus horários. E segunda-feira, aliás, quinta-feira, arrancamos com as aulas. E para a questão de limpeza, como podem ver, está tudo aqui garantido, está tudo acautelado. E há condições para amanhã termos a abertura solene a 100%. E só para salientar também que tivemos os pontos de referência a partir do Ministério da Educação, compartilhado na Direção Provincial de Educação e o Serviço Distritais, é a partir desses pontos de referência que nós estamos a fazer o acompanhamento e aquilo que é a preparação para a abertura do ano letivo. Para essa escola, quantos alunos foram inscritos já? Nós estávamos a prever 600 alunos da 7ª classe, mas por causa da introdução das escolas básicas, circunvizinhas, estamos a falar do Cololo, e alguns alunos foram mesmo para Cololo, então neste exato momento que acabo de falar, temos uma média de 410 alunos inscritos da 7ª classe, e para décimas primeiras, estávamos a prever 800 alunos, mas inscreveram-se 709 alunos, e acreditamos que até na abertura do ano podemos atingir a meta 100%, mas neste exato momento estamos a 90% de inscritos. Mas neste momento está a decorrer o processo de matrícula? Matrículas terminaram no dia 23, e agora as nossas atenções, ou a nossa atenção é mesmo preparação para a abertura do ano letivo. Matrículas já encerramos, segundo o calendário escolar.
Nota-se que a obra que está, há um bloco que está neste momento na fase final. Isto, o que significa para na verdade da escola? Bom, primeiro quero começar a saudar o Conselho de Escola, pais encarregados de educação, que colaboraram de uma maneira muito positiva, porque tivemos uma Assembleia Geral, onde os pais concordaram em comparticipar com dois blocos a cada estudante, e a escola, por sua vez, com o dinheiro ao fundo local, podia também comparticipar e dar o seguimento à construção de um bloco com quatro salas. E assim o fizemos, e a previsão mesmo para a inauguração das salas estava previsto para dia 31, que é o dia da abertura, mas estamos ainda na fase de acabamentos. Acreditamos que até dia 8 vamos inaugurar as salas e já estão preparadas para os meninos poderem fazer uso das próprias salas. Que recomendação deixa para os pais encarregados de educação, já que amanhã é a abertura do ano letivo 2024? Convidar os pais encarregados de educação que venham participar na abertura para poderem acompanhar o regulamento interno da instituição e acompanhar as realizações desta direção da escola secundária. Além dos blocos que temos, estamos ali a fazer os vasos, temos os bancos de betão que fizemos, mas isso também deveu-se à compartilhação dos blocos de pais encarregados de educação. E nós, como somos, estamos num governo participativo, então queremos que os pais participem nesta sessão de abertura do ano letivo. Obrigado. Entretanto, são palavras do diretor da escola secundária de Colani, que estava aqui a convidar os pais encarregados de educação de modo a participar, na verdade, a abertura do ano letivo, que será mesmo amanhã, entretanto, para ouvir aquilo que é o regulamento da escola. Estas são as informações que podíamos neste momento trazer para os nossos telespectadores. São imagens de Elias Deven, Virgilio Anho, TV Sucesso, Clima. Muitíssimo obrigado, colega Virgílio, a partir da cidade de Quelimane, na província da Zambésia. E seguimos com outras informações. Milhares de espectadores testemunharam durante este final de semana em Xai-Xai as emoções proporcionadas pelo Filho do Povo. Entre música, dança, houve espaço para várias surpresas e realização de sonhos. Já está a entrar o povo! Já está a entrar o Filho do Povo! Faça um barulho! O programa de maior sucesso da televisão moçambicana escalou a cidade de Xai-Xai, província de Gaza. Com Gabriel Júnior esteve uma multidão que vivenciou mais um episódio de caravana da TV Sucesso, que tem a pretensão de levar alegria às famílias moçambicanas. O Filho do Povo recebeu o carinho da multidão. Uma multidão que chegou cedo, guardou o seu lugar, porque antevia a grande festa que seria a tarde e noite de domingo. Realizar muitos sonhos da nossa gente hoje em direto. Olha, hoje estou com o chapéu do comandante. Hoje estou assim. Olha. É o comandante dos sonhos. O comandante dos sonhos de todos os domingos convidou Melancia de Mosse, que contou como a sua vida mudou depois de conhecer o Filho do Povo. Rua. Você até me levou para a tua rua, na rua onde você vendia nos Pamanini. Desde que você entrou para a música, o que mudou na tua vida? Oh, meu boys, meus queridos, meus condeiranos de Xai-Xai, em primeiro lugar, boys, vou dizer muito obrigada pela caravana, que não termina por aqui só. Vamos caminhar juntos, dentro das minhas possibilidades. Eu dizer que, boys, muito milagre aconteceu na minha vida. Primeiro vou agradecer a Deus, e vou agradecer aos meus pais. E vou agradecer o Boys que me incentivou, me levou à escola de dança e me deu força. Muita coisa mudou, tenho a minha casa, tenho os meus caros, não um, caros. Ainda houve muita descontração no programa que levou uma multidão ao passo do Conselho Municipal de Xai-Xai.
Qual é o tipo de marido que mamãe quer? Eu quero marido para ficar com ele, construir uma casa para mim. Alto, baixinho, gordo, magrinho? Não, depende. Tipo filho do povo assim? Sim, não tem problema. Um programa que contou com a atuação de cantores locais. O quadro Porta da Esperança teve uma vovó que trouxe uma história de dificuldade. A avó Felizmina, de 60 anos de idade, vive com 6 netos e pede socorro. Além da vovó Felizmina, quem também foi contemplado para a Porta da Esperança foi este senhor, que viu o seu pequeno Jeremias receber uma cadeira de rodas. E ainda receberão um apoio financeiro do programa Moçambique em concerto para iniciar o negócio. Esse senhor aqui, ok, tá bom, veio pedir uma cadeira de rodas. Sabe por quê? Porque quando a esposa soube que tinha dado parto uma criança deficiente, a mãe abandonou a casa. A partir de agora, coloca a criança aí, papai vai voltar com a criança. Então, para dar banho, tinha que pegar no colo. Sim, sim, tinha que pegar. Para andar com ele, tinha que pegar no colo. Pai, vai, vai ajudar aí, papai. Pronto. Um programa que também contou com atuações vindas do estrangeiro, da vizinha África do Sul. Se fechou com muita festa do público ao som de uma bermuda. E 20 Fingers. O programa das famílias moçambicanas terminou com uma mensagem de paz, uma mensagem de união para o povo moçambicano. O pessoal está aí em casa, a festa aqui em casa vai continuando. Vocês aí na TV Sucesso, nós ficamos por aqui. Coisas fabulosas são aqui na TV Sucesso. Vamos agora acompanhar a nota de reportagem, segundo a qual está tudo a postos para os preparativos do grande festival de Guazamtin, 2 de fevereiro. É uma tradição que ocorre anualmente e o distrito está agora numa contagem regressiva para celebrar o 129º aniversário de efeméride. É o comemorar da nossa história, é o comemorar daqui de onde Marraquene vem. Então estamos hoje aqui no Regulado, já tivemos a nossa primeira fase, que foi o lançamento da campanha de Canhu, foi o exibir da história aqui no nosso Regulado Mavumuvecha, e vamos continuar as celebrações já no Monumento Guazamti. Porque o aclamado resgate dos hábitos culturais e tradicionais constitui o património histórico do país, o Regulado do Distrito o fala da importância da preservação da história. Então, hoje, a grande cerimônia que nós vamos fazer ali nos túmulos, nos régulos, era a despedida dos túmulos para rumo para o Guazamti no dia 2 de fevereiro. Então, nesse momento, todos estão naqueles espíritos dos defuntos do régulo de Mazaia para depositarem flores, coroa, bebida, cabrito, galinha, se comer ali.
Contudo, as autoridades governamentais garantem que está tudo a posto para uma festa de pop em circunstância, no próximo dia 2 de fevereiro. E teremos o comboio de Marabenta, teremos as feiras, teremos a exibição e dos serviços, tanto instituições públicas e privadas, estaremos todos ali, vamos ter o espetáculo todo até o Real do Sol, vai continuar o espetáculo no dia 3, celebramos também o Dia dos Heróis, vai continuar o espetáculo em Marraquém. A celebração dos 129 anos da Batalha de Marraquém chega ao seu auge com a captura do hipopótamo. Rádio Sucesso, Facebook, YouTube são, portanto, as plataformas através das quais fizemos uma transmissão em simultâneo. Foram 3 horas de informação de forma intensiva e também ininterruptas aqui na TV Sucesso. A seguir temos o programa da manhã na apresentação da colega Vânia Cumbe. Temos também os subsequentes blocos noticiosos a saber. O Caso do Dia com Luciano Valentim. Temos o Jornal das 13, temos ainda o Cidadão Repórter e também o Jornal Principal. Motivos mais que suficientes para que continue ligado aqui à programação da TV Sucesso. Quanto a nós é tudo para o dia de hoje. Muitíssimo obrigado e até amanhã.